E aí, pessoal? Como é que tá? E aí, pessoal, como é que vai aí? Tudo bom? Bom, hoje à tarde eu vou fazer uma aulazinha leve sobre processo de eletrização, aquele comecinho da eletrostática, né?
E aí, pessoal? Bom dia a todos. Já começar aqui, viu? Já começar. Agradeço aí a presença aí da galera que estiver aí comigo. Muito obrigado. Aproxima um bastão desse metal. Questão T. Menos um, menos 10. Questão 6, certo? Isso daqui como se fosse um corpo. Fala aí, e aí Israel, tudo bom? Israel, Maxon, Lian, Vitória, Edilson, Daniel Weber. Oh, Daniel, muito obrigado. Tudo bem, né, pessoal? Vamos lá então. Beleza? Só pegar minha água ali e vou começar, tá? Vamos lá? Beleza? Então vamos nós. Vamos
Adolfo, eu não sei exatamente o que é que você está perguntando, mas não vai ser uma aula mega aprofundada, não. Vai ser uma aula mais assim da parte conceitual mesmo. Vou falar muita coisa interessante, mas não vou fazer questões muito aprofundadas, não. É mais daquela parte introdutória mesmo, viu? Aqui é para um curso que eu estou fazendo, estava faltando eu falar essa parte introdutória. Então hoje eu não vou realmente aloprar muito não, mas mesmo assim vai ser muito interessante, vou falar muita coisa legal, viu? Você acredita que mesmo assim você vai gostar, viu? É, né? É. Mesmo que eu não vá fazer assim umas questões da NASA, mas ainda assim vai ser muito bom. Outro dia eu posso fazer uma aula, né, de questões de avançadas, né, questões de aprofundamento, né. Pessoal, eu estou com um projeto aí para tentar melhorar o meu curso de física, né? E aí eu fico querendo saber a opinião das pessoas que já são meus assinantes, né? O que é que eu posso melhorar? Quais conteúdos elas queriam que eu adicionasse no meu curso de física? Então eu tenho perguntado isso tanto para quem já é meu assinante, quanto para quem ainda não é assinante, mas está pensando em assinar. Renato, o que que você, né? Fulano, o que que você queria que tivesse no curso do Renato Brito de Física, que ainda não tem, né? Alguma coisa assim, entendeu? Então, ó, eu vou pregar aqui no nosso chat. Vou pregar aqui no nosso chat, ó. Esse formulário aí, ó, se quem puder me ajudar com isso, ó, é bom, né? Porque aí eu vou saber de vocês mesmos, né? O que que você gostaria que eu acrescentasse no meu curso de física, ó. Entende? Aí você clica nesse form aí, ó. E no instante você faz, né? No instante, né, professor? É, no instante a pessoa preenche esse form aí, ó. E me diz, eu quero saber o que que você quer que eu coloque no curso de física. Renato, eu só não assinei até ainda. Só não assinei até agora porque eu queria que tivesse tal coisa. E aí, se tiver ao meu alcance, né, eu vou providenciar essa coisa, né, ó. Eu quero colocar o máximo de coisas possíveis, né? Que é para você ficar, né, pra gente ter o melhor curso de física online do Brasil. Tá bom? E aí? Pronto. Beleza? Então vamos lá, vou começar, certo? Thank you.
Olá, vou começar então. Olá pessoal, começar, hein? Agora vai ser o começo oficial, hein? É, né? É. Começo oficial, então. Cabrito, e aí? Vamos lá. Olá, pessoal. Bom, vamos começar agora nossa aula sobre eletrostática, beleza? Vamos então falar sobre os processos de eletrização, eletrização por atrito, contato, né? Essa parte inicial da eletrostática, tá bom? Então, quando a gente começa a falar sobre a eletrostática, o primeiro conceito que a gente já lembra é o conceito de átomo, né? E, amigo, o conceito de átomo não tem muita novidade pra gente, né? Átomo significa o indivisível, mas esse nome a gente sabe que ele acabou ficando por razões históricas, né? Na verdade, professor, o átomo é divisível? Com certeza, você já ouviu falar em bomba atômica, né? Átomo é divisível até porque ele tem várias partes, né? O átomo tem o núcleo, vamos falar sobre isso? Tem a eletrosfera, são as partes do átomo, né? Então, por exemplo, eu e você sabemos, né, que existe o núcleo, né? Onde ficam quem, professor? Os prótons e os nêutrons, né? Isso aqui todo mundo já estudou uma vez na vida, né? É bem simples. No núcleo, onde ficam os prótons e os nêutrons. Bom, os prótons são as partículas que têm carga positiva, né, Renato Brito? Os nêutrons, o próprio nome já está dizendo, ó, são as partículas que não têm carga elétrica, isso. Então, no núcleo, nós temos os prótons e os nêutrons, professor, e ao redor do núcleo nós temos a famosa eletrosfera, né, que mais parece como se fosse uma atmosfera, né, de elétrons. Aí é o que a gente chama de quê, Renatinho? A eletrosfera. A eletrosfera, então, professor, é como se fosse, então, um gás de elétrons. É, lá na eletrosfera estão os elétrons, né? Que são as partículas com carga negativa. Então, aqui, ó, o que, que vale a pena a gente comentar? Vale a pena a gente comentar a desproporcionalidade entre o tamanho do átomo e o tamanho do núcleo atômico. Você com certeza já ouviu falar daquela experiência, né, de Rutherford, das folhas de ouro, né? Que ele bombardeou as folhas de ouro com partículas alfa. E que praticamente todas as partículas atravessavam o átomo como se ele fosse vazio, né? E apenas algumas poucas partículas voltavam, né? Ricocheteavam, né? Que eram as partículas que interagiam com o núcleo. Meu amigo, no final das contas, né? O núcleo atômico, ele ocupa uma fração muito pequena do tamanho do átomo. É como se fosse assim, ó. Se o átomo inteiro, ó, fosse o estádio do Maracanã, tá? O núcleo atômico seria simplesmente uma bola de futebol bem no centro do campo. Nossa, professor, pois é. Então, o núcleo, ele ocupa um espaço muito pequeno, né, do átomo, e ainda assim é no núcleo que se concentra praticamente toda a massa atômica. Basta você se lembrar, ó, que os prótons e os nêutrons são as partículas, né, que têm mais massa no átomo. Todo mundo sabe que a massa do elétron é 2.000 vezes menor do que a massa do próton e 2.000 vezes menor do que a massa do nêutron. É 1.800 e pouco, né? O próton e o nêutron têm massas praticamente iguais e são 2.000 vezes maior do que a massa dos elétrons. De tal modo que a eletrosfera praticamente não tem massa. Então veja só que invocado esse negócio. A eletrosfera, que ocupa praticamente todo o espaço atômico, não tem praticamente nenhuma massa. E o núcleo atômico, professor, que ocupa uma fração mínima do espaço, ó, né, contém 99,999% da massa do átomo. Então, tu tá vendo que invocado isso? O átomo, ele é praticamente vazio. A massa que você vê no átomo
A massa que existe no átomo, ela está concentrada num volume muito pequeno, que é o tal do núcleo atômico, né? Que é o núcleo atômico. Então a gente costuma dizer que o átomo é literalmente feito de vazios, né? O átomo é praticamente vazio. Sendo que você e eu somos feitos de átomos. Essa lousa, essa parede é feita de átomos. Só que átomos são literalmente vazios. Por isso podemos falar, Renato Brito, que nós somos feitos de vazios. Pois é, porque os nossos átomos têm mais espaço vazio do que propriamente, né? Matéria, né? Pois é, não é uma coisa engraçada, né? A ciência leva a gente a fazer esse tipo de reflexão, né? É, e quão boa é a ciência nas nossas vidas, né? É, professor, é verdade. Como é que tá aqui esse foco? Eu sempre deixo o foco manual, né? Que é para não ficar oscilando. Se vocês identificarem alguma coisa ruim, vocês podem me falar. Ei, professor, tá oscilando aí, ó. O foco e tal. Se vocês perceberem qualquer coisa que não tá boa, vocês me avisam aí. É, né? É, vocês me avisam aí, tá bom? Tá. Pronto. Bom, beleza? Então pronto, sobre o átomo, o que eu queria mais falar para você é essa desproporcionalidade entre o tamanho do átomo e o tamanho do núcleo, né? Quando a gente fala de átomo, a gente lembra logo também, né, já que estamos falando da eletrostática, vamos falar sobre o conceito de carga elétrica. Não só, né, ó, não só o conceito de carga elétrica, vamos também falar, Renato Brito, sobre o conceito de carga elétrica elementar. Pronto, vamos aproveitar o embalo. Bom, o que é a carga elétrica? Amigo, a carga elétrica é a propriedade da matéria, né, que permite os corpos interagirem eletricamente, ou seja, que permite que os corpos possam se atrair ou se repelir eletricamente, né? Então, para haver a força elétrica entre corpos, né, para que eles se atraiam ou que venham a se repelir, os corpos precisam ter o quê, professor? Carga elétrica. Então, a carga elétrica é a grandeza da matéria, né? É a propriedade da matéria que permite a interação elétrica entre corpos. Para haver atração ou repulsão, eles têm que ter essa tal de carga elétrica, né? Por exemplo, as partículas elementares, muitas delas possuem carga elétrica intrínseca, carga elétrica própria, né? Ó, por exemplo, todo mundo já ouviu dizer, Renato Brito, que a carga elétrica de um próton, né? Ó, Renato Brito, quanto é a carga elétrica de um próton? A carga elétrica de um próton é mais um ezinho. E o que é esse tal de ezinho? Aí é o que a gente chama de carga elétrica elementar. Renato Brito, quanto vale a carga elétrica elementar? Não é aquele famoso, pessoal, 1,6 vezes 10 a menos 19 coulombs? Pronto, a carga elétrica elementar, né? A intenção era essa, é que a carga elétrica elementar, né, seja a menor quantidade de carga elétrica disponível na natureza. Daí o nome, elementar, né? Então, a carga de um próton vale mais um ezinho, ou seja, é esse valor sendo que positivo, né, professor? A carga de um elétron, pronto, aí seria o mesmo valor em módulo, só que seria negativo. Então, a carga de um elétron seria menos uma vez isso, menos 1,6 vezes 10 a menos 19 coulombs. Então, isso daí seria a carga do próton, a carga do elétron seria a carga elétrica elementar. Bom, quando um corpo ganha ou perde elétrons, né? O que que acontece, Renato Brito?
Então vamos lá. Então o que acontece? Bom, normalmente os corpos da natureza, normalmente eles estão eletricamente neutros, né? Por exemplo, um pincel desse daqui, professor, né? Normalmente ele está eletricamente neutro porque o número de prótons é igual ao número de elétrons. Então eles estão eletricamente neutros. Ora, para você eletrizar um corpo, então, professor, o que eu tenho que fazer com ele? Eu preciso, né, dar elétrons para ele ou retirar elétrons dele. Quando isso acontece, nós dizemos, então, que a gente vai conseguir eletrizar esse corpo. Assim, o número de prótons vai deixar de ser igual ao número de elétrons, né? Renato Brito, mas eu não posso eletrizar um corpo dando ou tirando prótons dele ou não? Pois é, prótons não. Porque os prótons e nêutrons, eles estão dentro do núcleo, né? Eles estão dentro do núcleo. O núcleo é uma entidade lacrada, inviolável, né? É lacrada. Não é inviolável, mas o núcleo não participa desses processos do dia a dia. Processo de eletrização, reações químicas, simples troca, dupla troca, né? Reações orgânicas, né? Isso tudo acontece a nível de eletrosfera, só a nível de elétrons. Para você mexer no núcleo, amigo, você tem que realizar um processo nuclear. Um decaimento alfa, um decaimento beta, e tem a ver com radioatividade. Aí já é uma coisa mais complicada, né? Tá, professor, então, para eletrizar alguém, sempre vai ser por fornecimento ou retirar elétrons desse corpo. Ótimo. Então, se você tiver um corpo que estava inicialmente neutro, e digamos que você retirou N elétrons dele, qual é a carga elétrica, Renato, que ele vai adquirir se ele tiver ganhado ou perdido N elétrons? Qual é a carga que ele vai adquirir? Pronto, em módulo, N vezes E, onde N é o número de elétrons que você tirou ou que você deu para ele, né? E, naturalmente, né, pessoal, que esse número N acaba sendo um número inteiro, né? Por um motivo muito óbvio, né? Qual, professor? Não existe um número quebrado de elétrons, né? Ei, me dá aí 0,1 elétron? Mãe, eu achei meio elétron, né? Alguém poderia, né, falar sobre isso, né? Moral da história, professor. Pronto. E aí? Aí alguém poderia perguntar sobre isso. Claro que você não pode, né, ter um número fracionário de elétrons. De modo que o número de elétrons que você ganhou, que você tirou, né? O número de elétrons só pode ser o número inteiro. Tá, não existe um número fracionário de elétrons. Eu não posso falar 0,1 elétron, meio elétron, né? Então, por conta disso, meu amigo, a carga elétrica adquirida por um corpo, ela necessariamente vai ter que ser o quê, Renato Brito? Ela vai ter que ser um múltiplo inteiro de quem? Da carga elétrica elementar. Quando você percebe que a carga elétrica não pode assumir qualquer valor real, que ela só pode assumir valores que são múltiplos inteiros de uma quantidade menor, a gente diz então que essa grandeza carga elétrica é uma grandeza quantizada. Aí é quantizada? É quantizada. Renato Brito, o que é que significa quantizada? Pronto, é isso que eu falei para você. Uma grandeza física é quantizada. Quando ela não pode assumir, qualquer valor real. Ela tem que ser sempre um múltiplo inteiro de uma quantidade menor. A quantidade menor, a quantidade mínima, é o que a gente chama do quantum para essa grandeza. No caso da carga elétrica, a ideia é que o quantum para a carga elétrica é a carga elétrica elementar, entendeu? Professor, não estou entendendo isso não. O que eu estou querendo que você entenda? Olha... Não, veja só situações que seriam impossíveis no dia a dia. Por exemplo, ó, me diz aí, quanto é que é a metade da carga elementar? Quanto é que é? A metade de 1,6, professor, é 0,8. Pronto. Então, alguém poderia chegar e dizer para você assim, Renato, cara, tu nem sabe, ó. O que foi? Rapaz, eu encontrei um corpo por aí que a carga elétrica dele era 0,8 vezes 10 a menos 9 coulomb. Aí eu vou dizer para você, é impossível. Porque para ele ter adquirido essa carga, né, ele teria que ter perdido quantos elétrons? Ora, se o que vale isso, ó, perceba que esse valor, né, a metade desse, ó, é, né, ó, é. Ou seja, esse N aqui estaria valendo quanto? 0,5. Ou seja, um meio.
Só que não existe um meio, né? Não existe meio elétron, né? Ah, tá. Tá entendendo? Então, é impossível, professor, que um corpo na natureza esteja eletrizado com essa carga. É impossível. Pega aí outro valor. Quanto é que é 10% disso? Vai, 10% disso. Bota aí, professor, 0,16. Pronto. Renato, tu nem sabe, cara. Eu achei um corpo que estava eletrizado com essa carga. Pronto. É possível? Não. Porque se ele tivesse eletrizado com essa carga, quanto é que seria esse número de elétrons que ele perdeu? Aí teria que dar 0,1. E aí, como é que você vai ter 0,1 elétron? Ah, tá. Então, opa, pisei num sapo aqui, galera. Pisou num sapo, foi? Pisei num sapo aqui. Então, essa impossibilidade, né, essa limitação é que nos permite dizer que a carga elétrica é uma grandeza quantizada. Esse N tem que ser inteiro. Tá legal, professor. Pronto. Entendeu isso daí? Pronto, professor. Tranquilo. Moral da história. Pronto. Na sequência, vamos falar o seguinte. Uma outra coisa interessante que eu poderia te contar, não sei se você já ouviu falar, é que existem umas partículas subatômicas que a gente chama de quarks. Não sei se você já ouviu falar. Você já ouviu falar sobre os quarks? Né, ó? Professor, o que são os quarks? Cara, quarks são partículas, né? São partículas subatômicas ainda menores do que prótons, nêutrons e elétrons. E existem basicamente uns quatro tipos de quarks. Nós temos os quarks up, down, bottom e sharp. Mas a gente não precisa saber tudo isso não, né, professor? Não, a gente só precisa conhecer basicamente os dois mais importantes para nossa aula, que são quais? Os quarks up e down. Up e down, esses são os mais importantes. Olha só que curioso que eu vou te dizer agora. Tu sabia que a carga elétrica de um quark up, ela é mais 2/3 da carga elementar. Mas Renato Brito acabou de falar que não pode ser fracionário. Tenha calma. Mas deixa eu lhe dizer, depois eu vou te contar, certo? Então veja só que curioso. A carga elétrica de um quark up é essa. E um quark down, a carga elétrica de um quark down é menos 1/3 da carga elementar. Mentira! É. Fala, professor. Professor, e para que que servem esses quarks? O que é que eles comem? O que é que eles comem, né? Vamos aí, temos a presença da nossa querida Letícia Ciambarelli, do Rio de Janeiro para o mundo. Muito obrigado aí pela sua presença. E agradeço aí os colegas que estão aí prestigiando, né? Ó, temos aí meu colega Space Time, Jefferson, Valmir Farias, Davi, Cláudio Campos. Valeu! Vamos lá! Isso, a rainha, nossa rainha. E aí, pronto. Renato Brito, então me diga uma coisa: para que que servem esses quarks? Para que que o senhor está me falando dessas partículas? É bem legal. Olha, não sei se você já ouviu falar, meu amigo, mas os prótons e nêutrons, eles têm estrutura interna. Mentira! É. Se você pudesse abrir um próton, sabe o que é que tem dentro dele? O que é que tem dentro dele? Três bolinhas. Todo próton tem dentro de si três bolinhas, que são exatamente aqueles quarks. Ou mentira da porra. É sério. Temos os quarks up e os quarks down. Sendo que dentro de um próton, qual é a configuração, professor? Dentro de um próton, a gente brinca dizendo que ela é UUD. Professor, o que é? UUD. Todo próton tem dentro de si o quê? Dois quarks up e um quark down. E olha só que interessante o que acontece aqui, ó. Pronto. Se você perguntasse, Renato Brito, quanto é a carga elétrica de um próton? Então, baseado no que você falou, ora, quanto é a carga do quark up? Quanto é a do down? Agora faça a conta. Quark up, ó. Mais 2/3 da carga elementar, mais 2/3 da carga elementar, menos 1/3 da carga elementar, que é a carga do, né, do quark down. Faz a conta.
Professor, vai dar quanto? Ora, se você fizer a conta, mais 2, mais 4, menos 1, 3. 3 dividido por 3, 1. Olha que lindeza. A carga elétrica do próton, Renato Brito, que massa, cara. Deu o esperado. Deu o esperado. A carga elétrica do próton deu aquele valor esperado, né? Renato Brito, e vem cá, nêutron também tem 3 bolinhas dentro dele? Tem. Se lembra que eu falei para ti que a massa do nêutron é mais ou menos parecida com a massa do próton? É um pouco menor, mas é praticamente igual. Então dá para desconfiar, né, Renato Brito, que nêutrons também tem quarks dentro dele. Também tem 3 quarks dentro dele. Então, ó, claro, a gente não consegue pegar um nêutron assim, né, professor, para abrir facilmente, né? Mas se você pudesse ver o interior do nêutron, né, ó, e aí, Renato Brito, pesquisas, né, nos permitem saber que também tem 3 bolinhas, só que agora a configuração inverte, ó. Por quê? Por quê? Porque agora é DDU. Dentro do nêutron fica DDU, é, ó, é DDU. Ou seja, dentro do nêutron você tem um down, outro quark down e um quark up. DDU. O próton era UUD. E o nêutron? DDU. E aí, olha que legal. Faz aí a conta para a gente ver a carga elétrica do nêutron baseada no que você está me dizendo, professor. Ora, a carga do quark down menos 1/3 da carga elementar. Então eu vou escrever aqui, ó. Menos 1/3 da carga elementar. Menos 1/3 da carga elementar. Mais 2/3 da carga elementar. Somei. E aí, quanto é que dá? Dá zero. Já é esperado. Claro, né? O nêutron. Rapaz, Renato Brito, isso aqui é muito legal, né? É. Então, de fato, ó, a carga do nêutron dando zero. Professor, próton tem quarks dentro dele, nêutrons tem... E elétron? Elétron tem quarks dentro dele? É só tu pensar comigo, olha. A massa do próton é 2.000 vezes a massa do elétron. A massa do elétron é muito pequena, professor. Então não deve ter quarks, né? É, até agora, nós não encontramos nada na estrutura interna do elétron. Né? Dentro do elétron não tem quarks. Até agora não encontramos nada, né? Até agora não. Até esse ano não, né? Porque você sabe que a ciência evolui, né? Então, prótons e nêutrons com certeza tem quarks dentro dele. Professor, eles perguntam isso aí em vestibular? Pergunta, de vez em quando pergunta. Normalmente, quando ele pergunta, né, ele dá a carga do quark up, a carga do quark down. Ele vai dar essa informação, mas se você já tiver visto alguma vez na vida, né, aí você leva vantagem, né? Você leva vantagem. Olha, para quem não sabe, existem mais de 200 partículas subatômicas. Tem gente que pensa que é só prótons, nêutrons e elétrons. Mas não, meu amigo, é muito mais. Tem mais de 200 partículas subatômicas. Existe uma profissão que a gente chama de físicos de partículas, né? Eles são físicos de partículas. Ou seja, o que eles fazem, né? Ó, eles fazem, cara... Eles trabalham com o quê? O que os físicos de partículas fazem? Cara, eles passam a vida a descobrir e catalogar novas partículas. Assim como o pessoal lá da biologia, da botânica, né? Eles fazem aquelas classificações, as classes taxonômicas, né? Ordem, filo, gênero, sei lá, Homo sapiens, Drosófila, Melanogaster. Pronto. Os físicos de partículas também fazem as mesmas coisas. Existem as classes de partículas, né, os grupos de partículas, e eles vão catalogando. Por exemplo, existem os mesons, os gluons, os baryons. É sério mesmo? É, existem os hadrons. Professor, não sabia não. Ó, e aí os mesons? Tem vários tipos de mesons. Mesons pi, mesons ni, mesons tau. É sério, é, meu amigo, é uma confusão. Existem mais de 200 partículas subatômicas, entendeu? Professor, isso é massa, né? Renato Brito, eu fiquei curioso. Onde é que eu posso ler mais sobre isso? Pronto, você pode entrar no Google, né, a qualquer momento, e fazer uma pesquisa lá, né, sobre o que eles chamam de modelo padrão de partículas.
é modelo padrão de partículas. Escreve lá, modelo padrão de partículas, e aí você vai entender melhor sobre essas classes que eu te falei, o que são os mesons, baryons, gluons, né? A título de curiosidade, claro que ninguém vai perguntar isso, né? É, ninguém vai perguntar isso no vestibular, mas a título de curiosidade, né? É interessante, né? Pra você saber. Valeu? Então pronto, então até agora, nesse comecinho, né? Eu falei pra você só um pouco sobre o conceito de átomo, né, ó. Então, beleza. Então, até agora, né, até o presente momento, então, eu falei pra você sobre o conceito de átomo, um pouquinho sobre carga elétrica. Lembrei você que a carga elétrica é uma grandeza quantizada, que ela não pode assumir qualquer valor real, né? E falamos sobre os prótons, nêutrons, sobre os quarks, sobre a estrutura interna dessas partículas, né? Que é um negócio bem legal. Valeu? Caraca, mano. Isso. Não é legal isso daí? Olha aí. A professora Letícia tá curtindo bastante, ó. Tava bom só os átomos, né, Letícia? Pois é, né? O pessoal faz de tudo para complicar a vida da gente, ó. Beleza? Pronto. Renatão, então vamos lá. Bom, na sequência eu vou falar para vocês sobre o conceito de condutores elétricos e isolantes elétricos, porque é um conceito que a gente usa muito aqui na eletrostática. Então a gente tem que entender bem antes de passar adiante. Valeu? Bora, professor. Bora. Deixa eu apagar aqui rapidinho e vamos então falar sobre, né, ó. Tá. Bora. Tranquilo? Pronto, essa é uma aula básica, né, pessoal? É uma aulazinha simples, né? Mas a gente não pode saltar, né? Não posso pressupor que todo mundo já sabe, né? É, né? É, existem alunos de todos os níveis, né? E a gente quer que todos passem, né, no vestibular. Os fracos, os oprimidos. É indireta pra mim, é, professor? Não, mano, que é isso, não é indireta pra você. É indireta. Tá querendo dizer que eu não sei nada. Não, mano. É isso não. Vamos lá, então? Então vamos falar sobre aquele lance lá, né? Pra gente entender bem a diferença entre condutores elétricos e isolantes elétricos. Vamos lá. Bora. Condutores e isolantes elétricos. Eu quero saber mais sobre isso. Isso. Condutores elétricos e isolantes elétricos. Né? Vou logo botar aqui para você se lembrar. Condutores elétricos. A gente já pensa o quê? Metais, né? Isolantes elétricos. Aí, por exemplo, borracha, né? É vidro, plástico. Isopor, né? É, que é pra pessoa já vai se ligar aí, né? Então vem comigo. Ó, moçada, então nesse momento, vamos falar um pouco sobre o conceito de condutores elétricos e isolantes elétricos.
Quando a gente fala em condutores elétricos, né, você já vai se lembrar de metais. Claro que também existem as soluções eletrolíticas, né, os gases ionizados, mas na eletrostática a gente está interessado realmente é nos metais, tá bom? Então, na aula de eletrostática, falou em condutores, ele está falando de metal. Pensa assim, tá bom? Se eu perguntasse para você, ei, cara, me diz uma coisa. Puxar o banquinho aqui, né? Que ninguém é de ferro. Vamos lá. Me diga uma coisa. Se eu perguntasse para você o seguinte, qual é a diferença entre condutor elétrico e isolante elétrico? Com certeza, o que é que você vai me dizer? Ah, é muito fácil, professor. Condutor elétrico é aquele que permite a passagem de corrente elétrica. E isolante elétrico, Renato Brito, é aquele que não deixa a corrente passar. Tá errado? Não, tá tudo bem. Só que essa maneira de falar está relacionada com a eletrodinâmica. A sua abordagem está mais com cara de eletrodinâmica, está mais com cara de circuitos elétricos, mas eu queria no contexto da eletrostática. Qual é a diferença chave entre ser condutor elétrico e ser isolante elétrico na eletrostática? E aí, pronto, vamos falar então sobre isso. Temos aqui uma plateia legal aqui no nosso chat, né? E eu fico feliz em dizer que domingo à tarde tem 50 colegas assistindo uma live que eu nem divulguei. Olha quem chegou! Dois grandes amigos meus, Física do Caralho, do Carelli. Pessoal, a Física do Carelli é um dos grupos de, né, de física mais legais do Instagram, todo mundo tem que seguir. Física do Carelli, do caralho não, mas do Carelli, o cara gente boa, grande professor de física, né? Amigão da Letícia Ciambarelli também, nosso amigo Jefferson Sandenberg. O Sandenberg é daquela Ana Einenberg, ele é primo dela, é tudo aí, é primo, né? Já estamos com 50 mil ao vivo, 55 mil na live. Meu Deus do céu, 55K, porra, macho. E aí, professor? Rapaz, peraí que eu tô com um problema. Qual é? Peraí, telefone tocou. Peraí, só um instantinho. Alô? Oi? Peraí. Oi, Wesley. Wesley? Pessoal, é o Wesley Safadão, só um instantinho. Fala, Wesley. Não, cara, eu não tenho culpa não, Wesley. Não, você não me falou que ia fazer seu show domingo à tarde, 3h30? Pessoal, Wesley Safadão tá com raiva porque a nossa live tá atrapalhando o show dele. Porra, Wesley, mas eu não sabia que tu ia fazer domingo à tarde. Tu não me falou. Não tá dando ninguém no teu show? Pô, cara, é porque o pessoal agora tá querendo ciência, tá gostando de física, tá querendo estudar, né, ó. Esse negócio de negacionismo, de anticiência, Wesley, tá saindo de moda. O pessoal agora quer saber de física. Física do Carelli. Não, é do caralho não, é do Carelli, rapaz. Isso. Então, Wesley, leva mal não, cara. Leva mal não, viu? Não, o pessoal tá aqui. Ó, meu colega Ricardo Bastos, o cara de Sobral, meu amigo. O maior professor de física de Sobral tá aqui, ó, prestigiando a gente. Pessoal, vocês querem dar algum recado aqui pro Wesley? O que é que eu digo pro Wesley? Wesley, rapaz, eu vou fazer o seguinte, ó. Depois que acabar o show, eu prometo que toda a minha audiência da live vai pro teu show. Tu acha que cabe aí todo mundo? Eu tô com medo que não caiba aí, mas tu acha que comporta? Então eu vou falar com eles, viu? Vá, eu vou falar com eles aqui, viu? Pessoal, então vamos dar uma chance. Depois que acabar a nossa live de física, a gente vai pro show do Wesley, né? Pra ajudar lá o cara, né? Sei, né? Pronto. Vamos lá. Pronto. Então, pessoal, valeu. É uma live para aumentar a divulgação de ciência da física, né? Ei, Wesley, tá bom, viu? Wesley, não liga mais não, cara. Mais tarde eu encerro a live, aí tu começa o show, tá bom? Tá. Pronto. Beleza. Vamos nós, então. Valeu. Tá. Tranquilo. Vamos nós, então. Wesley, eu vou desligar, macho. Tu não tá fazendo EAD na Uninassal? Então tu deve estar estudando física lá. Estuda aqui comigo, Wesley, um pouquinho. Vamos lá. Pessoal, vamos lá. Depois eu falo contigo. Pronto. Lembrando o nosso assunto. Você falou para mim que condutores são aqueles meios que permitem a passagem de corrente elétrica.
Depois você disse que isolante elétrico é aquele meio que não deixa a corrente elétrica passar. O que que eu falei para você? Isso daí, cara, é uma definição legal, dá para entender, mas está muito ligada à eletrodinâmica. Eu queria uma explicação mais do ponto de vista da eletrostática. Vamos lá. Na eletrostática, o que que difere um condutor de um isolante? Assim, na prática, no estudo da eletrostática, qual seria a diferença? É, professor, eu estou pensando aqui, né, e tal, né? É, qual seria a diferença? A diferença seria o seguinte, ó. O que que acontece quando você eletriza um metal? Vamos fazer o seguinte, ó. Renato, tu nem sabe, cara. Ó, eu tenho aqui um bloco de metal. Um tolete, né? É, um bloco de alumínio. Pronto, aí um bloco de metal. Aí o que que eu vou fazer? Vou pegar aqui o apagador e eu vou esfregar aqui nesse metal. Esfrega. Rapaz, na hora que eu esfreguei, ó, o que que acontece? Vamos supor aqui que o metal recebeu elétrons e vamos dizer, então, Renato Brito, que o apagador perdeu elétrons. Pronto, aí. Aí o apagadorzão ficou positivo, né, professor? É. E o metal ficou negativo. Ótimo. Eletrização por atrito, né? Beleza. Aí eu te pergunto, tu acha que a carga elétrica no metal vai ficar desse jeito? E aí, tu acha? Vai, professor? Vai não. Por que que ela não vai ficar desse jeito? Cara, porque o metal tem uma quantidade de elétrons livres muito grande. Renato, o que que são esses elétrons livres? Meu amigo, os elétrons livres no metal, o que que é? Me explica aí, para ver se eu entendo. Cara, por que que os elétrons no metal, né? Por que que os elétrons no metal, eles estão praticamente livres? Me explica isso daí, professor, para eu entender. Cara, se você olhar esse elétron do metal, primeiro, ele tá muito longe do núcleo. Tá, ele tá muito longe do núcleo. Ou seja, como ele está muito longe do núcleo, a força elétrica que puxa ele para dentro, ela já é fraca. Tipo assim, quantos? Ela não é 1.000 newtons? Não, ela é uns, né? Ó. Essa força aqui já é fraca, né? Ó, porque está muito longe. E se já não bastasse isso, meu amigo, esse elétron ele é repelido pelos elétrons mais internos. Tem elétrons mais internos aqui, ó, que repelem esse safado. Tipo assim, sai daqui, seu bostinha. Repele ele. Ainda tem essa repulsão elétrica. Chuta aí, professor, essa repulsão elétrica. Pronto, bota aí. É, sei lá, 80 newtons. Pronto. E no final das contas, a força elétrica resultante nele, 100 menos 80. Renato Brito aí fica muito fraco, né? É por isso que esse elétron está praticamente solto. Ele está praticamente solto, porque ele está muito longe do núcleo. É. E ainda tem a repulsão devido aos elétrons mais internos. É o que o pessoal chama de efeito de blindagem, né? É esse efeito de blindagem que ainda repele ele, dá uma força elétrica nele muito fraca, né? Dá, né? É. Por isso que a gente fala que esse elétron está praticamente solto. Bom, se eu fosse pensar num isolante, num cara que não é metal, o que que acontece, Renato Brito, com o elétron lá? Pronto, primeiro, quando não é metal, essa aqui seria a ideia para metal, né? Tá, isso aqui seria a ideia para metal. Quando não é metal, essa força aqui, 100, ó, ela não é tão pequena não. Por quê? Porque ele já está mais próximo do núcleo. Claro que eu estou fazendo uma interpretação tendenciosa, né? Essa força que é 100, aqui ele está mais perto do núcleo, é. Então esse 100 vira quanto? Esse 100 vira 1.000. Ah, porque ele já está mais perto do núcleo. E aqui, ó, ainda tem menos elétrons na camada interna aqui, ó. Menos elétrons para repelir. É, esse 80 não chega nem a 80 aqui, né? Esse 80 aqui vai ser quanto? Sei lá, 10, né? Uma interpretaçãozinha meio tendenciosa, né? De tal modo que se você olhar, esse elétron está com uma força elétrica resultante, ó, puxando ele, prendendo ao núcleo, uma força elétrica 1.000 menos 10, uma força elétrica muito grande, ó. Aqui, 100 menos 80, ó, é, os elétrons no metal estão praticamente soltos, praticamente livres, é. Então, é isso que o professor de química também fala, né?
O metal tem aquele mar de elétrons. Tem muitos elétrons praticamente soltos, como se fosse uma nuvem de elétrons ao redor do metal, entendeu? Conclusão: na hora que você eletriza o metal, ele adquiriu essa carga, né? Do lado direito dele, foi. Mas, meu amigo, essa carga, ela não vai ficar aí. Por quê? Porque elas se repelem. Os elétrons se repelem. Ao se repelirem, eles vão querer fazer o quê? Eles vão querer se afastar. Se fulano e beltrano se repelem, um empurra o outro para longe. Eles vão querer se afastar. Como o metal tem muitos elétrons livres na estrutura, essa carga consegue se espalhar rapidamente. Então é como se fosse o quê? É como se fosse assim, ó. A metade ficou de um lado, ó. Mais ou menos, né? É. E a outra metade foi pro outro lado. Pronto. Então o metal rapidamente evolui para essa nova configuração, ó. É, né? É. E aí a gente diz, pessoal, que o metal atingiu um estado que a gente chama de equilíbrio eletrostático. Ah, Renato, já estudei esse negócio. É, o equilíbrio eletrostático. O conceito de equilíbrio eletrostático, pessoal, na verdade, a gente vai construindo esse conceito aula a aula. A gente vai lapidando esse conceito aula a aula. Mas, para resumir, é o seguinte. A carga do metal se espalha e atinge aquela posição em que eles já ficam ali confortáveis, já foram mais longe que dava, diminuíram ali a repulsão, ótimo, está em equilíbrio. Pronto, está em equilíbrio eletrostático. Então, no metal, por ter muitos elétrons livres, a carga se espalha rapidamente e ele atinge o equilíbrio eletrostático. Ótimo. Me diga uma coisa, o que que acontece se não fosse de metal? Professor, o senhor nem sabe, ó, me diga. Rapaz, o corpo agora não é de metal não, viu, Renato? É o quê? É o quê? Rapaz, é um pedacinho de borracha. Pronto, mas eu tenho aqui um pedaço de borracha, ó. E aí? Borracha. Nós temos aqui um pedaço de borracha que eu sei que é isolante, já ouvi falar. E o que é que tu vai fazer, cabrito? Rapaz, eu vou esfregar aqui madeira. Ah, hein? Que é isso, rapaz? Na borracha, ó. Vamos lá, eletrização por atrito. Vai, peguei o apagador. Esfreguei na borracha. Pronto. Vamos dizer que o apagador perdeu elétrons, ficou positivo. E aí vamos dizer que a borracha recebeu elétrons. O que que eu preciso que você entenda? Ó? A transferência de elétrons acontece naquela região do contato. Ó. Se o contato foi aqui do lado direito, a transferência de elétrons foi do lado direito. A borracha recebeu elétrons do lado direito. Ótimo. A borracha já está eletrizada, já. Pergunto a você, apesar de essa borracha estar eletrizada, e eu sei que esses elétrons aqui se repelem, será que eles vão conseguir se espalhar? A exemplo do que aconteceu no metal, será que na borracha essa carga se espalha? Aí é que está a diferença. Na borracha, você não tem aquele mar de elétrons. No metal, aquele mar de elétrons livres garante que os elétrons vão correr para onde for necessário para atingir o equilíbrio eletrostático. Na borracha, por não ter esse mar de elétrons livres, o que que acontece? Esses elétrons aqui, meu amigo, eles até se repelem. Eles querem se espalhar, mas aqui é como se fosse areia movediça para eles. Os elétrons querem se espalhar, mas não conseguem. E aí a carga não consegue se espalhar. Então, na borracha, a carga elétrica adquirida vai ficar exatamente na região onde ela foi adquirida. E vai continuar lá, vai. E ela não vai se espalhar, não vai. Ah, tá, Renato Brito. Então escreve aí, na borracha, vou escrever aqui, ó. A carga elétrica não se espalha, isso. A carga elétrica não se espalha. Renato Brito, pô, me diz uma coisa, se a carga elétrica não se espalha, então, na borracha, né? Me diga uma coisa, a borracha não vai atingir o equilíbrio eletrostático, não? Agora eu fiquei em dúvida. Pensa comigo. O equilíbrio eletrostático é um conceito somente para metais. Somente metais conseguem entrar em equilíbrio eletrostático. Por quê? Por causa daquele mar de elétrons. Borracha não vai entrar em equilíbrio eletrostático, não? Não, porque não tem o mar de elétrons para produzir esse efeito, entendeu? Então, lembre-se,
Equilíbrio eletrostático é um conceito somente para metais. Borracha, isolante, ela não consegue entrar em equilíbrio eletrostático. Não consegue. É, né? Olha, é. Professor, o senhor falou uma coisa muito grave, né? Pois é. Mas anote aí. Equilíbrio eletrostático. Onde é que o senhor viu esse negócio de que equilíbrio eletrostático não existe para, né, isolantes, somente para metais? No livro de eletricidade do Renato Brito, né? Coleção que vai ser lançada daqui a 20 anos. Dei valor. Valeu? Pronto. Então agora você já entende bem a diferença entre ser condutor elétrico e ser isolante. No condutor, a carga se espalha até atingir o equilíbrio eletrostático, porque o metal tem muitos elétrons livres. Na borracha, a carga que ela adquire permanece na região onde ela foi adquirida e essa carga não se espalha. Metais não atingem o equilíbrio. Borracha, isolantes elétricos não atingem o equilíbrio eletrostático. Não existe esse conceito para isolantes. Esse é um conceito para metais, tá bom? Tá aí, macho, ó, dei valor. Então, nunca se esqueça disso. Vamos fazer o seguinte? Ó, grande Ricardo. Pessoal, o Ricardo tá doido para lançar um livro de provas comentadas da OBF. Cadê, Ricardo? Esse nosso livro aí sai ou não sai? O livro da OBF. Vamos lá. Professor, vou falar o seguinte. Como é que ele poderia fazer uma questãozinha que utiliza essas ideias? Vamos lá, uma questãozinha. Né, que utiliza isso daqui, professor. Pronto, vamos nós. E a galera pergunta, quando é que sai o Mecânica volume 3? Isso. Aí eu vou lhe chamar para fazer uma reflexão. Você percebe que cada vez menos pessoas estão escrevendo livros para IMITA? Você percebe que o Caio Guimarães não está mais escrevendo? É, né? É, Caio Guimarães e tantos outros autores. Por que será? Porque ele sabe que ele vai passar 3 anos para escrever um livro e que no dia seguinte a galera já escaneou, transformou em PDF e soltou na internet. Qual é a motivação que o Caio Guimarães tem para escrever mais livros para o segmento IMITA? É, né? Qual é a motivação que o Marcelo Rufino tem para escrever mais 10 livros para o segmento IMITA, né? É, né? Qual é a motivação? O segmento IMITA vai ter cada vez menos autores escrevendo para esse segmento. Porque é um segmento que só tem pirataria, brother. Quem é que quer doar 3 anos da sua vida para a galera dar o scan no livro, converte em PDF e no dia seguinte está tudo na internet para todo mundo baixar? E aí o segmento IMITA vai realmente perder os autores, né? A gente vai viver só da Xerox e da pirataria dos livros que já existem. E aí ninguém vai lançar mais livros novos, né? Deixo essa reflexão para vocês, entende? É, professor, mas é porque eu sou o Robin Hood, estou tirando dos ricos para dar para os pobres. Mas, no caso, nós, professores, somos os pobres. Aí é, eu, professor, eu sou do time dos pobres. Eu sou do time dos pobres, né? A Letícia Chambarelli, professora, é dos pobres. Ricardo Basto é dos pobres. Jefferson Sandenberg é dos pobres. Os professores que estão na live tudinho, assim como é, todo mundo pobre tendo que pagar as contas. Por que que tu acha que eu estou dando aula domingo à tarde? Professor, é porque o senhor é tão rico que o senhor está dando aula domingo à tarde. Claro que não é. É mesmo, né? Ó? Então, esse seu papo furado que está tirando do rico para dar para os pobres, você está tirando dos pobres para dar para os pobres. Ou seja, você não está fazendo o negócio girar, entendeu? É, né? Você está enganchando, você está travando a roda do conhecimento. É, né? Olha, é. Então, eu entendo que o pobre tem a dificuldade para comprar, mas eu entendo que os autores também não vão mais escrever, e aí a coisa não vai mais funcionar, né? Também tem vindo muitos cursos online. Não entendi, Guilherme. Tem muitos cursos online, é verdade, né? Tem muitos cursos online, mas tem muito curso online que é caldo de bila, né? Muito fraco, né? Rapaz, tem cada curso online por aí que a gente fica... Que a gente pensa assim, né? Tem muita coisa boa, né? Mas tem muita coisa ruim também, né?
Letícia está com o primo do Gauss aqui, né? Valeu, professor, vamos fazer o seguinte. Me diga uma questãozinha que a gente, se soubesse isso daqui, seria sucesso. Pronto, ó, pega aí a nossa apostila. Nossa apostila, vou aqui para a primeira questão de sala, tá? Renato Brito, o que é que diz aqui a primeira questão de sala? É tranquila, é, professor? É, tranquila. Ê, mano, dá para ler não. Beleza, né? Mas lá vou eu, vamos aqui, ó. Bora, pronto. O que é que diz a primeira questão? Um bastão isolado, ou seja, um bastão que está sozinho. Um bastão, né? Um certo bastão é capaz de permanecer eletrizado em uma de suas extremidades. Então, olha só que invocado. A questão está dizendo, ó, que tem um bastão aqui, ó, que ele é capaz de ficar eletrizado numa das extremidades e permanecer neutro na outra extremidade por vários e vários anos. É, ele fica eletrizado de um lado, ó, mas do outro lado ele permanece neutro. Aí o que, que ele está perguntando? Ele está perguntando sobre isso. Isso será possível se o quê? Letra A, só, né, se o bastão for de metal. Letra B, apenas se o bastão for de vidro. Letra C, se o bastão for de metal, mas ele tem que ser muito comprido. Letra D, se o bastão for de metal, mas a carga for muito pequena. E letra E, se o bastão for feito de qualquer isolante. Tu marcaria qual nessa primeira? Letra E, né? Perfeito. Letra E. Se ele for feito de qualquer material isolante, por exemplo, borracha, é. Ele consegue permanecer eletrizado de um lado e neutro no outro. Exatamente porque no isolante a carga elétrica não se espalha, né? Então, realmente, era uma ideia simples. Letra E. É exatamente o que vocês falaram. Valeu? Valeu. Renato, pois então, vamos lá? Vamos falar então? Vamos então entrar no estudo dos processos de eletrização propriamente dito, tá bom? Vamos falar então sobre o processo de eletrização por atrito. Vamos lá? Vou apagar aqui, ó. Letra E, né? É exatamente o que vocês falaram na primeira questão, letra E. Pois vá, bora. Então vamos falar sobre os processos de eletrização. Vamos lá? Valeu, Letícia. Vamos lá. Processo de eletrização. Cabrito, e aí? Vamos nós.
você vai, quando você estuda, vamos lá. Renato Brito, o que são os processos de eletrização? Bom, os processos de eletrização são os processos através dos quais, né, o corpo vai ganhar ou perder elétrons para que saia da condição de neutro e passe a estar eletrizado, né? Ah, então os processos de eletrização são os processos através dos quais ele vai ganhar ou perder elétrons. Normalmente a gente fala daqueles três processos, né? Eletrização por atrito, eletrização por contato e eletrização por indução. Mas, na verdade, pessoal, existem vários outros processos de eletrização. Né, olha, existe uma coleção de física do professor Adir Moisés Luiz. O Adir Moisés é um camarada da UFRJ, né? Ele era autor também pela editora Westseller, né? E a coleção dele ainda é vendida pela gente. Ele, infelizmente, nos deixou, né, dessa vida, né, há uns 2-3 anos atrás, mas é um autor incrível, né? Então, no livro do Adir Moisés, ele relata, né, outros processos de eletrização. Eletrização por diferença de temperatura, eletrização por pressão, né, no caso dos cristais piezoelétricos. Ele fala uma série de outros, né, processos de eletrização. Claro, às vezes a pessoa quer saber por curiosidade, ou às vezes o colega é professor de física, né? Renato Brito, então, tem uma coleção do Adir Moisés. São 5 volumes, você encontra para vender na editora Westseller. É muito boa, especialmente pela parte teórica dela, né? A galera que quer bons livros de física, né? Tá, e os professores, essa coleção do Adir Moisés você tem que ter na sua estante. Então vamos lá. Então existem vários outros processos, mas o que vai cair mesmo é o quê? São esses três: eletrização por atrito, contato e indução. Então vamos trabalhar com eles. Olha, Renato Brito, o que é a eletrização por atrito? Aqui, ó, eu escrevi dizendo que ela acontece melhor entre isolantes elétricos. O senhor está querendo dizer que ela não acontece entre condutores, entre metais? Não, ela acontece entre metais também. Mas eu vou já explicar por que, que eu estou dizendo que ela é melhor, né, se for entre isolantes, tá bom? Professor, pô, me diga aí. Pronto, então o lance aqui é o seguinte, ó. Digamos que você tem aqui, por exemplo, ó, uma barrinha de vidro, né, ó, uma barra de vidro isolante, né, portanto, né, ó, uma barra de vidro e você tem aqui uma flanelinha, um pedacinho de lã, pronto. Inicialmente com carga quanto? Zero, né, não precisava ser zero não, mas vamos supor que eles estão inicialmente cada um com carga zero. Renato, aí o que, que você vai fazer? Aí o que eu vou fazer, amigo, é o que eu vou esfregar. Eu vou esfregar um material no outro. Você percebe que são materiais diferentes, né? Um é vidro, o outro é lã. Tá. O que, que acontece? Você certamente já ouviu falar na aula de química do que a gente chama de afinidade eletrônica. Materiais diferentes têm diferentes afinidades por elétron. E aí? Então, certamente um desses materiais tem mais afinidade por elétrons do que outro. O que é afinidade por elétrons? O cara é doido por elétrons, só que tem um que gosta mais e outro que gosta menos. Na hora que você esfrega um material no outro, você está dando a oportunidade, né, para aquele que tem maior afinidade eletrônica roubar elétrons do outro. Exato. Ah, então na eletrização por atrito, amigo, é por conta da diferença de afinidade eletrônica que aquele que tem maior afinidade vai acabar roubando elétrons do outro. Renato Brito, tem como eu saber qual deles é que vai receber os elétrons do outro? Bom, só se você consultar uma série que a gente chama de série triboelétrica. Tem que saber? Tem não, mas eu vou já te mostrar uma questãozinha, tá bom? Então vamos supor que nesse caso o vidro vai transferir 4 elétrons para a lã. Vamos supor que isso vai acontecer. Então, se o vidro perdeu 4 elétrons, então ele vai ficar eletrizado positivamente. Pronto, vamos dizer que ele adquiriu uma carga elétrica mais 4E. Ou seja, mais 4 vezes 1,6 vezes 10 a menos 19 coulombs. E vamos dizer, então, professor, que se o vidro perdeu esses 4 elétrons, é porque a lã recebeu esses 4 elétrons. Então ela ficou negativa porque recebeu 4 elétrons
E o vidro ficou positivo, professor, porque cedeu, porque perdeu esses 4 elétrons. Pronto. Então essa é a ideia. Então, no final das contas, o que houve foi simplesmente o quê? Uma transferência de elétrons de um para o outro. Né, o corpo que perdeu elétrons ficou positivo, o que recebeu elétrons ficou negativo. Então é por isso que a gente fala que na eletrização, por atrito, os corpos sempre adquirem cargas de sinais opostos. Porque o que perdeu fica positivo e o que ganhou elétrons fica negativo, né? É importante lembrar que aqui, meu amigo, nós não produzimos, nós não criamos novos elétrons, não. A gente só fez redistribuir elétrons, entende? Então se você considerar que isso daqui é um sistema e que isso daqui que eu estou desenhando é a fronteira do sistema, você percebe que esse sistema não ganhou nem perdeu elétrons, a carga somente se redistribuiu. Então não é difícil você perceber, amigo, que a soma das cargas antes, ó, vai ser igual à soma das cargas depois. Vai. Vai mesmo, vai. Você pode fazer o teste. Renato, testa aí para ver se dá certo. Quanto é que era a soma das cargas antes? 0 mais 0. E quanto é que dá a soma das cargas depois? A soma das cargas depois, mais 4E, menos 4E. Se você fizer a soma das cargas antes e a soma das cargas depois, dá igual? Dá, porque a soma antes dá zero, ó, e a soma depois dá zero. Né? Então, o princípio da conservação da carga elétrica é um dos princípios universais. Qualquer processo que você imagine da natureza, ele sempre satisfaz a conservação da carga. Não há como você destruir nem produzir novas cargas. Não, não há como. A conservação da carga elétrica num sistema isolado é um dos princípios mais gerais da física da natureza. Isso daí nunca vai acontecer, ó. Tá aí, dei valor. Deu valor? Pois pronto. Mas professor, fale mais aí. Pronto. Bom, Renato Brito, uma coisa interessante que eu vi foi o seguinte, ó, você falou para mim que esse processo de eletrização por atrito acontece melhor se for entre isolantes, mas eu não entendi essa parte, né? Galera, vamos lá, ó. Eu queria pedir que a galera do chat tivesse realmente focada na aula. Eu sei que talvez haja lives por aí que a galera fica só na putaria, ninguém presta atenção, entendeu? Mas a nossa live não, a nossa live é a live mais focada do Brasil. Vem colegas professores prestigiar, vem alunos de todo o Brasil prestigiar, né? Então se você tem muita dificuldade, o que, é que você vai fazer, Picles? Você vai assinar o meu curso de física online. Por quê? Porque aí você vai guardar o conteúdo, porque do jeito que eu faço, não tem perigo de você não guardar. É, né? É. Renato Brito, e como é que eu faço, cara? Cadê? Bom, pessoal, já que o rapaz, né? Já parou a aula mesmo, vou dar aqui uma diversãozinha pra ele. Ó, Picles, cadê, meu filho? Disciplinas isoladas, física, ó. Isso aqui é o melhor investimento que você faz, você paga, né? Você paga aí, né? Um lanche por mês, né? É. E aí, amigo, você vai aprender toda a física comigo. Toda a física comigo. E não tem como você não guardar as informações, porque eu vou te ensinar a não decorar, entendeu? A gente não vai decorar, não? Inventar musiquinha? Não, mas que porra de musiquinha, mano? Vai ser aula de física, né? É, né? É, vai ser aula de física, ó. Pois cadê, professor? Pronto, ó. Aí. Pronto, olha aí, Picles. Dá uma olhada aí, depois tu vai entrar no meu grupo, lá no Telegram. Professor, eu queria que o senhor me falasse mais, pronto, quem quiser virar amigo do Renato Brito, quiser falar comigo no Telegram, depois da live, faz o quê, professor? Faz o quê? Entra nesse grupo aqui, né, ó. E aí eu dou atenção, né, converso com a pessoa, depois da live, né, o lanche é R$40. R$40. Tu sabe quanto é que é uma hora aula de professor particular? Olha aí na internet. Uma hora aula de professor particular. Uma hora de aula de professor particular é R$50. E esse teu curso aí para um mês de aula? R$40. Um mês de aula? Um mês de aula.
40 reais. Sendo que tu vai ter um engenheiro do ITA, né, que dá aula há 30 anos, com 30 anos de experiência, para tirar tuas dúvidas 24 horas por dia, 7 dias por semana pelo Telegram. Porra. Por um valor que é menos do que uma hora aula de professor particular. Amigão, aí realmente, né, você só não aprende física se você não quiser mesmo. Eu passo o dia no Telegram. Tá aí a Letícia, que é testemunha. Ela acompanha lá o grupo de dúvida. É o dia inteiro a gente conversando lá, né, tirando a dúvida do pessoal, viu? Renato, mas vamos lá. Bom, dei aí uma canja pro Picles e vamos continuar a aula. Professor, o senhor tinha falado o seguinte. Renato Brito, você falou que a eletrização por atrito acontece melhor entre isolantes. Por que que você falou isso? Por que que entre metais a eletrização por atrito não é tão boa? Vou lhe explicar. Suponhamos que você tenha duas esferas metálicas. Vamos supor, uma de prata. Tá, tem aqui uma bolinha de prata, professor. Pronto, e uma bolinha de alumínio. E aí você vai segurar aqui com a sua mão, certo? Bom, eu não sou muito bom, né, de fazer desenhos, né? Tá, mas vamos lá. Isso aqui é a mão da pessoa, viu? É, a mão da pessoa. Bem aqui assim, as unhas da pessoa. É, tá até mais ou menos, né? Isso. E aqui, ó, a mão, a outra mão da pessoa, né, pessoal? É, aqui, ó. E aí, pronto. Aí, né, ó. A mão da pessoa, né? Tá, então vamos lá. Renato Brito, e aí, mano? Pronto, aí. Que diabo, esse cara aqui tem um problema na mão, ele tem um defeito na mão, que ele sofreu um acidente, né? É, né? É, ele se acidentou, né? É assim a mão, né? É. Pronto, aí ele fez assim, aí tem outro dedinho assim, tem... Pronto, aí, melhorou bastante, pronto. E aí o que que vai acontecer? Pronto, aí o que que vai acontecer? Você vai pegar a bola de alumínio e a bola de prata e vai esfregar. Você sabe que quando você esfrega a bola uma na outra, na região do contato vai haver a transferência de cargas, certo? Vamos dizer que a bola de prata recebeu elétrons naquela região do contato, tá? E a bola de alumínio perdeu elétrons, ela cedeu elétrons para outra, né? Ó, então aqui perde fica positiva, aqui ganha fica negativa, ótimo. E aí, você esfregou uma bola na outra, houve a transferência de elétrons, aí eu te pergunto, o que que tu acha que vai acontecer agora? Meu amigo, você não está segurando a bola de metal com a sua mão? A bola de metal, ela não é condutora? Tu acha que essa carga elétrica adquirida vai permanecer onde ela está ou essa carga vai se espalhar? Claro que essa carga elétrica vai se espalhar pela bola, vai entrar na tua mão, no teu braço e vai passar pro teu corpo. Mentira. É. Então, quando tu esfregar uma bola na outra, ela tá eletrizada. Mas quando tu olhar de novo, a carga da bola já passou pro teu braço, teu corpo e praticamente nenhuma carga mais ficou nessa bola. A bola perde a carga. Claro, ela não é de metal. Teu corpo é condutor, cara. É, né? É. Ah, por isso que se a bola for de metal, não tem muita graça. Você esfrega a bola na outra, quando tu vai mostrar pra tua mãe, ó. Mãe, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Ah, mãe, só demorou muito, já tá neutra, peraí. Mãe, mãe, olha aqui, olha aqui. Égua, já tá neutra, mãe, olha logo. Você não consegue, né? Mas professor, mas se eu tiver com luva de borracha? Tá, se você tiver com luva de borracha vai dar certo. Mas eu tô lhe mostrando por que que a eletrização por atrito é melhor se forem duas bolas isolantes. Professor, faz aí com duas bolas isolantes, vai. Não é mais de alumínio e prata, não? Não, agora é uma bola de borracha e o que mais? E uma bola de vidro. Cabrito, se eu tiver uma bola de borracha e uma bola de vidro... E eu esfreguei uma na outra, esfreguei. E aí, haverá a aquisição de cargas. É, elétrons passaram para outra. É. Tu acha que essa carga vai se espalhar? Não vai não se espalhar e entrar na minha mão? Vai não, porque agora não é de borracha e não é de vidro. Não são isolantes? Amigo, essa carga que você esfregou aí, ó, esfregou, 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 esfregou. E aí, essa carga vai ficar aí. Ah, por isso que é muito melhor se a eletrização por atrito for entre isolantes. Essa carga vai permanecer aí por muito mais tempo, entendeu? Então, a eletrização por atrito é melhor se for entre isolantes.
Você pode pegar um cano de PVC, esfregar num guardanapo, no papel e tal. Com isolantes, o processo de eletrização é bem melhor, né? Isso. É muito melhor. Não, a tendência é que essa live não fique salva, não, né? Mas vamos aproveitar que ela está aqui e vamos tirar proveito agora, né? Renato Brito, então, pronto. E aí, ó, por exemplo, alguém poderia perguntar assim, professor, essa carga, né, que está aqui nessas bolas, ela vai permanecer nessa bola aqui por quanto tempo? Essa carga aqui é adquirida pela bola de borracha. Será que essa carga vai ficar aí para sempre ou não? Alguém também poderia perguntar isso, né? E aí, o que, que eu vou te dizer? Claro que essa carga aí não vai ficar para sempre. Por quê, professor, que ela não vai ficar para sempre? Ela não vai ficar aqui para sempre porque o próprio vapor d'água, as gotículas de vapor d'água do ar atmosférico, as próprias gotículas do vapor d'água vão encostar nesse metal ou nessa borracha, nesse vidro, né? E eletrização por contato, vem aí outra gotinha de água, encosta, já tira um pouquinho da carga. Vem mais outra gotinha de água, tira um pouquinho da carga. Mais uma, tira. Aos poucos, o próprio vapor d'água atmosférico, né, da própria umidade do ar, vai roubando a carga elétrica desses corpos. E a tendência é que eles fiquem neutros. Aos poucos, eles vão perdendo essa carga, entendeu? É por isso que quando você vai fazer experimentos de eletrostática, para que os experimentos sejam mais notáveis, para que os efeitos da eletrostática sejam mais perceptíveis, é mais interessante que você faça os experimentos da eletrostática em dia o quê? Em dias secos ou em dias úmidos, chuvosos? Em que situação os experimentos da eletrostática, aquele negócio do gerador de Van der Graaff, né? Que você bota a mão na bola e que o cabelo fica, né, eriçado assim. Esses experimentos da eletrostática, é melhor de fazer em dias secos ou em dias úmidos? O que é que você acha? Me diga aí no chat. Com certeza é melhor em dias secos. Você já deve ter ouvido falar, por exemplo, daquela sua prima que mora em Brasília e que quase todo dia a primona toma choque na lataria do carro dela. Professor, é verdade, eu tenho uma prima que mora lá em Brasília, professor, que ela estuda na UNB. E aí todo dia ela vai para a UNB. Ela pega o carro e vai dirigindo o carro. Só que quando o carro vai se movendo, o próprio ar, o próprio vento, ó, vai passando pela lataria do carro, né, que é de metal, né, e tal, e vai eletrizando a lataria do carro. Eletrização por atrito. Vai eletrizando a lataria do carro, né? Em Brasília, uma cidade extremamente seca. É, professor, é. Quando ela chega lá na universidade, lá na UNB, ela desce do carro, né? E aí ela vai pegar na porta para fechar. Quando ela pega na porta, ai, que diabo é isso, professor? Ela toma um choque. Claro, não é aquele... Ela não vai morrer eletrocutada, né? Mas vai ser só aquele... Ai, e aí, que diabo é isso? Ela toma um choquezinho. Moral da história... Claro, na hora que ela bota a mão no carro, o carro vai descarregar a energia, né, a carga, pelo corpo dela. E aí, em dias secos, é muito comum a pessoa tomar choque na lataria do carro. Professor, mas eu tenho uma prima minha lá em Belém, que ela estuda lá na Federal do Pará, ela disse que nunca tomou choque na lataria do carro. Eu já ouvi dizer que em Belém todo dia chove às 18 horas. Diz que o pessoal de Belém, quando vai marcar a saída à noite, marca assim, ó. Ei, é antes ou depois da chuva que a gente vai, né? Tem a tal de uma chuva das 18 horas, né? E aí, pronto. Por que que a sua prima de Belém não toma choque na lataria do carro? Uma umidade da porra, porque chove todo dia. Tua prima vai indo para a universidade do carro, né? Ela vai para a universidade de carro. E aí, vai eletrizando a lataria do carro por atrito? Vai. Mas a própria umidade do ar vai tirando essa carga. Vai eletrizando e, ao mesmo tempo, a umidade do ar vai tirando essa carga. Meu amigo, quando a tua prima chegar lá na Universidade Federal, que ela abrir a porta, que ela sair, que ela for fechar a porta, tu acha que vai tomar choque? Praticamente nada, não vai sentir nada, porque a carga já foi perdida
para o próprio ar atmosférico. Por isso que as experiências de eletrostática, os efeitos da eletrostática são muito mais perceptíveis em dias secos. Em dias úmidos você mais ou menos matou a eletrostática. É sério, né? É. Você não vai perceber isso daí, entendeu? Se você que gosta, né? Se você que gosta muito de experimentos de eletrostática, né? Eu tenho um guru, um amigo meu, professor Fernando Lang, que vocês, professores de física, né? Se não conhecem, né? Devem conhecer, né? Então ele é um cara espetacular, vive pela física, tá sempre aqui, né? Eu até mandei, né? Esse link da nossa live para ele, né? Porque ele gosta muito de física. Ele tem, né, no YouTube vários vídeos de experimentos com eletrostática, né? Ele mesmo executando, né, ó, as experiências. Coloquei aqui no chat. Depois, prestigie lá, né? É uma obra de arte, né? O Fernando é um cara incrível, né? Espetacular, um monstro da física, e tem muita paciência, né? Para explicar a física e para divulgar a física. Coloquei no chat aí, depois você dá uma olhadinha. Pronto, entendeu? Então falamos da eletrização por atrito. Ótimo, professor. Tá aí, gostei. Renato, vamos fazer então o seguinte? Então, só para finalizar. A eletrização por atrito acontece melhor entre isolantes, mas claro que ela também acontece entre metais. É, só que entre metais ela é bem ineficaz por causa daquele efeito que eu te contei, tá bom? Vamos fazer o seguinte, para ver se você entendeu. Então, eu vou pegar aqui a próxima questão. Vamos fazer uma questãozinha que fala sobre isso? Bora! Vamos lá, cabrito, o que é que você tem aí para nós? Pronto, a segunda questão da nossa lista... Uma questãozinha super tranquila. Cadê, professor? É uma questãozinha sobre série triboelétrica. Ih, é fácil. É fácil. Vamos lá, então? Eu vou aqui para a segunda questão. Ó. Vamos para a segunda. Bora. Segunda questão. Vamos falar aqui sobre a famosíssima série triboelétrica. Renato Brito, o que é essa série triboelétrica? Rapaz, alguém aí no passado, eu não sei o nome do cientista, né? Mas o camarada se deu ao trabalho de fazer todas as tentativas, todos os testes, né? De esfregar vários materiais em vários materiais, lã, seda, pele de gato, vidro, borracha, plástico, para saber quem perde elétrons e quem ganha elétrons. Então, após fazer um longo processo de tentativa e erro, aí, meu amigo, o cara construiu a famosa série triboelétrica. Eu tenho que saber decorar? Não, mas claro que não. No dia da prova ele vai dar. Você tem que saber só usar, né? Mas geralmente a questão ainda explica como é que usa, né? E ainda tem gente que erra. Pô, não é? Então, a série triboelétrica funciona da seguinte maneira. Se tu olhar aqui na apostila, né, ó. Ela bota o sinal de mais lá em cima e o sinal de menos lá embaixo. Vamos escolher aqui, Renato Brito, dois materiais diferentes. Pronto. Vamos escolher aqui dois materiais diferentes. Por exemplo, lã e plástico. Renato Brito, se eu esfregar a lã no plástico, como é que eu sei quem vai ficar positivo e quem vai ficar negativo? É fácil. Quando você olha na lista, quem é que está mais em cima na lista? A lã. Quem é que está mais embaixo dos dois? É o plástico. Ah, tá. Eu estou olhando aqui na série, né? Renato Brito, então quem tiver mais em cima, vai adquirir carga o quê? Positiva. E quem tiver mais embaixo, vai adquirir o quê? Carga negativa. Então, se eu esfregar a lã no plástico, a lã vai perder elétrons para o plástico. Ao ceder elétrons para o plástico, ela fica positiva e o plástico fica negativo. Então é só você consultar a série, entendeu? Ah, então é muito fácil. Pois é. E ainda tem gente que erra, né? É, né? É. Professor, aí o que ele diz na questão 2? Vamos ver aqui na questão 2, ó. Vamos lá. Ela fala o seguinte... A figura a seguir mostra a série triboelétrica. Através dessa série é possível determinar a carga elétrica adquirida por cada material quando são atritados entre si, né? Aí ele fala aí um monte de coisa e no final ele pergunta o seguinte, ó. O vidro, ao ser atritado com a seda,
O que que acontece quando o vidro é atritado com a seda? Professor, como é que eu sei? Consulte a série Tribo Elétrica, né? E como ele vai dar na questão, meu amigo? Você não tem, né, dificuldade nenhuma. Então, olhe para a série Tribo Elétrica e diga, quem é que está em cima, o vidro ou a seda? Comparando esses dois, o vidro está mais acima. Está, né? Está. A seda está mais embaixo. Então, ó, vai acontecer aquilo que eu te falei. Quem está mais acima desses dois é o que vai ficar positivo. Quem estiver mais abaixo desses dois é o que vai ficar o quê? Negativo. Então, no caso, Renato Brito, eu já estou vendo que o vidro vai ficar positivo porque ele vai o quê? Ele vai perder elétrons. Fica positivo, professor, porque ele perde elétrons. A seda, então, é que vai ficar negativa, Renato Brito, porque ela vai receber, porque ela vai ganhar elétrons do vidro. Então, nessa 2, super fácil, né? Tu vai marcar o quê, cara? Pô, nessa 2, super fácil, né? Eu vou marcar, então, ó, o vidro, ao ser atritado com a seda, o vidro vai ficar positivo, pois perdeu elétrons. E aí é a letra B de bola. Professor, não pode ganhar ou perder prótons? Eu já falei para você sobre isso. Por que eu não posso ganhar ou perder prótons? Por um motivo simples, os prótons estão dentro do núcleo. O núcleo é uma entidade lacrada. É, né? Você não consegue tirar ou colocar prótons dentro do núcleo, entendeu? Então, os processos que envolvem o núcleo são só processos assim muito radicais, são processos nucleares, decaimento alfa, decaimento beta, radioatividade, entendeu? As coisas do dia a dia sempre são a nível de eletrosfera. Reação química, simples troca, dupla troca, reações orgânicas, né, professor? É, processo de eletrização, ligações químicas, ligação iônica, ligação covalente, tudo isso é a nível de eletrosfera, não tem nada disso a nível de núcleo, então ninguém ganha nem perde prótons, só pode ganhar ou perder o quê? Elétrons, entendeu? E a gente já tinha falado sobre isso, certo? É sempre a nível de elétrons, isso. É sempre a nível de elétrons. Então, ou você ganha ou perde elétrons nos processos de eletrização, tá bom? Bom, alguém queria perguntar alguma coisa? Renato, eu queria perguntar, macho, um negócio aqui no chat. Olha, pergunte. Pergunte aí, nesse contexto, alguma coisa que você queira. Se você perguntar uma pergunta nesse contexto, é muito bem-vinda nesse momento, tá bom? Tá, se não, eu vou continuar. Deixa eu ver aqui como é que tá a galera. Mais de 36 mil pessoas na live nesse momento, né? É, eu fico satisfeito, né? Bom, eu não gosto muito de ficar pedindo like, não. Mas se você puder dar um likezinho nesse vídeo, né? É bom, né? Porque vai divulgando, né? E tal, o YouTube fica mais feliz, né? Você pode dar um like aí. Outra coisa que você pode fazer, você pode bater um printzinho aí e postar no Instagram. Postar o quê? Posta aí, não. Vai lá, ó. Aí, ó, pra tu colocar no Instagram. Renato Brito, na live de domingo, ó. Aqui, ó. Ó, ó, borracha com vidro, ó. É! Vai, ó, printa aí. Aí tu bota no Instagram. A única live de física que bateu mais de 40 mil, né? 40K, domingo à tarde, né? É, aí a galera me segue no Instagram, né? Por que eu tenho que te seguir no Instagram? Cara, porque se tu me segue no Instagram, tu vai saber quando tem live. Eu tô sempre divulgando por lá, entendeu? É, né, olha, é... Olha aí o Jefferson. Valeu, Jefferson. Agradeço muito. Jefferson disse aí, ó, cara, tô dando uma força aqui pro Sul e tal, né? Muita gente tinha me perguntado sobre o curso de Lei de Gauss do campo elétrico, né, Renato? É, tu ia fazer um curso de lei de Gauss do campo elétrico sem cálculo, né? É, sem derivada, sem integral. Pronto, eu já lancei esse curso. É? É. Como é que eu faço para adquirir esse curso, hein? Ó, para adquirir o curso, tô colocando o link aqui no chat, ó. Lei de Gauss do campo elétrico sem derivada, sem integral. Você que nunca entendeu isso porque não sabe derivada, não sabe integral... E aí, né, muitos professores dão a aula com muito cálculo e você não entende. Pronto, eu botei um curso, amigo, para que uma criança
né, de 14 anos consiga entender lei de Gauss do campo elétrico. É, né? Ó, é, cadê? Tá aí. Acabei de botar o print aí. É mesmo, né? É, acabei de botar o print aí. Entra lá. Esse meu curso você consegue fazer em uma semana. É sério mesmo, não? É, em uma semana só. Em uma semana, você fica craque, né? Aprende a parada toda. É sério mesmo? É. Em uma semana, você aprende tudo. Sei derivada e vai do nível débil mental básico até o nível IMITA. Tem questão indiana, questão do ITA, tudo as questões mais loucas do mundo. Mas o papai aqui faz tudo sem cálculo. É o estilo peruano, o melhor estilo russo, né? Você não gosta do Saraiva, né? Você não gosta do Kozel, você não gosta dos peruanos, porque eles fazem as coisas mais loucas do mundo sem cálculo. Pronto, eu tento seguir essa linha aí peruana, tá bom? Bom, beleza. Como não tem mais dúvidas, então eu vou seguir adiante. Falei da eletrização por atrito e na sequência vou falar sobre eletrização por contato. Né? Tá aí o link, ó, Ricardo. Aí acima, né, esses links aí, o segundo é o do curso, ó. Então, moral da história. Na sequência, então, eu vou falar sobre a eletrização por contato. Mas para você entender a eletrização por contato, eu preciso que você entenda o que é o tal do equilíbrio eletrostático. Eu preciso falar mais detalhes sobre condutores em equilíbrio eletrostático para que, na sequência, você entenda melhor a eletrização por contato. Então, o que você vai falar agora? Vou apagar a lousa, vou falar sobre o conceito de equilíbrio eletrostático nos metais, para depois eu poder falar sobre o segundo processo de eletrização, que é eletrização por contato, tá bom? Tá, pronto! Ah, curso de cálculo, tem muito curso de derivada, integral, inclusive na própria Veste Cursos tem cursos disso daí, ó. É sério mesmo ou não? É. Né, ó. Tem curso de matemática pra IME e ITA, ó. Nessa página aqui, ó. Tem curso de aprofundamento aí, ó. Tem matemática pra IME e ITA, análise combinatória, tem um curso de limites. Limites, é. É um curso de limites aí. E o curso do... Tem um curso aqui do Luiz Farias, que é de análise combinatória para IME ITA. Aí, meu amigo, só faça esse curso se o seu nível for bom, viu? É, né? Se o nível for fraco, você não entende, não. Coloquei uns cursos muito bons aí para você ver, ó. Pronto, vamos lá. Renato, e aí? Pronto. Vamos falar sobre o conceito de equilíbrio eletrostático, tá? Equilíbrio eletrostático, né? Propriedades dos metais em equilíbrio eletrostático. Pois vamos. Ó. Equilíbrio não, vamos colocar melhor, vamos botar assim, ó, metais em equilíbrio eletrostático, que aí fica mais gravado na sua memória que isso aqui é para metais. Sabe, quanto mais você tenta melhorar, pior fica.
É, eu já ouvi falar, professor, esse fenômeno. É, isso acontece muito. Quanto mais você tenta melhorar, pior fica. Pois vamos. Olha, vamos lá, tá? Mário Santana, o meu curso de circuitos elétricos, uma pessoa que nunca aprendeu circuitos elétricos na vida, nunca estudou, pode fazer o meu curso. Ele parte do nível as vogais e ele vai chegar até o nível ita, até o que há de mais bizarro, tanto a parte 1 quanto a parte 2. Se você fizer o meu curso de circuitos elétricos, você vai aprender em 15 dias o que eu aprendi em 46 anos. A parte 1 você faz em 15 a 20 dias. A parte 2 você faz em 15 a 20 dias. E se você fizer o curso todo, porque tem gente que não faz todo, né? O curso 1 tem 55 questões em vídeo, explicada a teoria, as questões, e tem mais 55 para você treinar. Tem que fazer as questões do treinamento também. Aí você vai para a parte 2. Aí você faz a mesma coisa. Menino, você vai ficar imbatível. E cada um tem uma apostilazinha para você imprimir o PDF, né, e tal, né? Tá aí a Letícia, né, que tá fazendo, né? Tá gostando muito. Bom, professor, metais em equilíbrio eletrostático. Veja só. Os metais, né, como eles têm aquele mar de elétrons livres, eles conseguem entrar nesse estado que a gente chama de equilíbrio eletrostático. Professor, como é que é isso? Por exemplo, ó, vamos supor que você tenha. Vamos supor que você tem, né, um metal e esse metal está eletrizado, ó. Tá, tem aí uns elétrons, ó. Então ele não está neutro, ele tem mais elétrons do que próton, né? Ó, tá, pronto. E aí observe, aqui eu estou vendo um metal que ele está eletrizado. Mas Renato Brito, e aquela carga negativa lá dentro, o que que vai acontecer? O que vai acontecer é o seguinte, ó. Você concorda que essas cargas se repelem? Claro, né? Então, se elas se repelem, né, elas, a tendência delas é o quê, Renan? Elas vão sofrer força elétrica repulsiva. E a tendência, então, é que elas se afastem umas das outras. Então, elas vão querer ficar, né, a tendência é que elas se desloquem para ficar o mais longe possível uma das outras. Pergunto para você, qual é o mais longe que elas conseguem ir? Esses elétrons. Qual é o mais longe que eles conseguem ir? Professor, é até a superfície, né? Não? Pronto, olha aí. Óbvio, né? O mais distante que eles conseguem se afastar é quando eles chegam na superfície do metal. É por isso que a gente fala, meu amigo, que quando um metal, né, ó, está eletrizado, toda a carga livre dele vai para onde? Vai para a superfície mais externa, ó. É, ó, toda a carga, né, ó, toda a carga livre. Todo o excesso de cargas sempre fica na superfície mais externa. É. E a carga total dentro do metal, a carga líquida, a carga total aqui dentro, ó. Com certeza vale quanto? Zero. Vou escrever aqui, ó. A carga interna, a carga líquida, a carga total lá dentro dele é zero. Por que que é zero? Porque lá dentro o número de prótons é igual ao número de elétrons. Todo o excesso de carga vai para onde? Vai para a superfície mais externa. Então aqui, ó, ele não estava em equilíbrio eletrostático, mas se você esperar um piscar de olhos, aí ele já entra em equilíbrio eletrostático. Professor, me diga uma coisa, no dia a dia, os metais estão em equilíbrio eletrostático ou não estão? Por exemplo, se eu for aqui na cozinha daqui de casa, pegar uma colher, uma faca, uma bandeja da mamãe de aço inox, está em equilíbrio eletrostático ou não? Claro, no dia a dia, esses metais estão todos em equilíbrio eletrostático. Renato, como é que eu faço para o metal não ficar em equilíbrio eletrostático? Bom, você tem que aplicar uma fonte de tensão. Aplica, pega lá uma colher e liga uma bateria na colher. Aí, não faço isso não. Por quê? Porque vai dar uma corrente elétrica muito grande. Mas se você ligar uma pilha ali na colher, aí você aplicou uma diferença de potencial na colher. Vai aparecer um campo elétrico na colher, você fechou um circuito elétrico e aí vai ter uma corrente passando. Pronto, aí essa colher já não está mais em equilíbrio eletrostático.
Agora você criou um circuito elétrico. Então isso daí já não é eletrostática, isso aí é eletrodinâmica. Isso é circuito elétrico? É. Então se você ligar uma fonte de tensão num metal, você desequilibrou o metal. Agora ele já não está em equilíbrio eletrostático e você vai ter uma corrente. Mas professor, mas se eu não ligar a bateria, se eu pegar uma colher na cozinha agora, lá ali, tem alguma colher aí? Aqui não estou vendo nenhuma colher. Se você pegar uma colher, uma faca, qualquer coisa na cozinha, esses metais no dia a dia, eles já estão nesse tal de equilíbrio eletrostático. É, ó, é. A carga vai toda para a superfície mais externa, tá? E a carga lá dentro dele, a carga líquida lá dentro, acaba sendo zero. Algumas pessoas têm dificuldade para entender essa notação que a gente utiliza nos desenhos de eletrostática. Tem gente que não entende a notação. Se você tem dificuldade, deixa eu esclarecer aqui, ó. Por exemplo... Pessoal, olha só, se eu tiver um metal que ele tem 1.000 prótons, tá? E ele tem 1.000 elétrons, certo? Como é que eu, né, quando eu for fazer a carga total, me diz aí, Renato, se ele tem 1.000 prótons e 1.000 elétrons, soma aí, quanto é que vai dar o total? Ah, o total vai dar zero, né? O total vai dar zero. Quando a gente vai desenhar esse metal, amigo, a gente desenha somente o saldo. A carga total, a carga líquida, o saldo. Quanto é que deu o saldo? Zero. Aí eu digo o quê? Pronto, aí eu digo que essa bola tem uma carga zero. Quando eu digo que essa bola tem uma carga zero, a pessoa que é ingênua pensa assim, mamãe, é porque não tem prótons nem elétrons. Por isso que a carga é zero, aí ele botou zero. Não, mancha, esse zero é o total, é o saldo. Ah, o saldo é zero, aí eu boto zero. Mas não quer dizer que ele não tem prótons nem elétrons, não, ele tem. Só que o número de prótons está igual ao número de elétrons, né? E agora, vamos dizer que essa bola acabou de perder 6 elétrons. Ela estava sim, mas ela perdeu 6 elétrons. Então vamos ver, ela continua com 1.000 prótons, é? Ela continua com 1.000 prótons, né? Ah, ela continua com 1.000 prótons. Mas se ela perdeu 6 elétrons, ela tem quantos elétrons agora? Se ela perdeu 6, professor, ela vai ter 994 elétrons. Ela vai ter 994 elétrons. Agora soma aí para ver o saldo. Quanto é que deu o saldo? O saldo deu mais 6. Quando eu vou desenhar essa bola, aí como é que eu desenho? Eu desenho assim, ó. Bota só o saldo, ó. Mais 1, mais 2, mais 3, mais 4, mais 5, mais 6. Pronto, tá aí, ó. Pronto. Aí eu desenho a bola e eu boto aqui, vamos supor, mais 6. Tem gente que não entende e fala assim, ó. Mamãe, eu já entendi. Ele falou que essa bola, mamãe, tem 6 prótons. Macho, que 6 prótons. Ela tem 1.000 prótons, 994 elétrons. A carga total deu mais 6. Isso aqui é o saldo, é a carga líquida. No desenho, a gente desenha só o saldo, entendeu? Ah, yeah. É. Ah, era isso que eu não estava entendendo. Pois é, é isso que eu quero que você entenda. A gente desenha só o saldo. E uma outra coisa. Tá, me diga. Não vá você dizer que essa carga positiva aqui são prótons, não, entende? Porque tu sabe que os prótons, eles ficam lá dentro do núcleo. Os prótons não vão sair do núcleo e vai lá para a superfície da bola para ficar lá. Isso. Então, quando eu falo que lá fora tem uma carga positiva, eu poderia chamar essa carga positiva de faltas de elétrons. Ou poderia chamar de cargas positivas. Só não chame de prótons, senão as pessoas vão mangar de você. Você dizer que ela está positiva porque ela tem vários prótons. Não chame de prótons, não, porque é brega. A pessoa vai pensar que você é boba. Professor, eu sou boba. Mas disfarce, né? Disfarce, pelo amor de Deus, entendeu? Renato Brito, mas me diga uma coisa. E se essa bola tivesse neutra e em vez de perder 6 elétrons, se por acaso ela ganhasse 6 elétrons, pronto. Então ela tinha 1.000 prótons? Tinha. E aí ela continua com 1.000 prótons, ó.
Mas se ela perdeu 6, ela vai ganhar, né? Agora ela vai ganhar. Se ela ganhar 6 elétrons, ela vai ficar com quanto? 1.006, né? Ah, é? Yeah, 1.006. Ela tinha 1.000 prótons, 1.000 elétrons. Ganhou 6 elétrons, ela vai ficar com 1.006. Soma aí. Tá, quanto é que dá a carga total? A carga total dá menos 6, ó. E aí, quando eu vou desenhar, amiga, eu desenho assim, menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5, menos 6. Ah, tá, eu desenho só o saldo, hein? O saldo é menos 6. Pronto, aí eu boto assim, ó, menos 6. A pessoa ingênua, talvez, chega na casa dela e vai dizer assim, mamãe, a senhora nem sabe, o Renato falou que essa bolinha tem 6 elétrons. Não, ela não tem 6 elétrons. Ela tem 1.006 elétrons e 1.000 prótons, mas a gente desenha só o saldo. Presta atenção, né, para você entender a notação. Então, quando eu falo que a carga interna é zero, eu não estou falando que tem zero prótons e zero elétrons, não. Estou falando que lá dentro o número de prótons é igual ao número de elétrons. Isso é uma coisa que precisa ficar bem clara. Olha aí, professor Felipe Ferreira, meu colega de física aí. Ô, rapaz, fico muito feliz, viu, Felipe? Fico muito agradecido, rapaz. Muito obrigado. Nós estamos aqui para ajudar no que tiver ao nosso alcance, viu? Valeu. Renato, pois vamos lá. Pois vamos. Então, quando o metal está em equilíbrio eletrostático, toda a carga vai para a superfície mais externa. É, ó, é. Se ele tiver o formato de uma esfera, por conta da simetria da esfera, aí toda a carga se espalha uniformemente, você vai ter uma distribuição de cargas, né, uniformemente espalhada na superfície. Mas só que nem sempre o metal tem o formato de uma esfera, né? Se ele fosse assim um pouco alongado, você já deve ter ouvido falar do famoso poder das pontas, né? Se ele tiver um formato mais alongado, você já ouviu dizer que você vai ter uma maior concentração de cargas nas pontas do que na região central ali, né? O famoso poder das pontas. É nas pontas que o metal tem mais carga. É, né? É, se você tiver um caso extremo, olha... Eita, professor, que esse aqui é muito pontudo. Então, aqui você vai ter muitos coulombs por metro quadrado, ó. Aonde? Nas pontas. Aí é. Nas pontas você vai ter, ó, uma grande concentração de cargas. Então, veja só. Por exemplo, eu poderia dizer que nas pontas eu tenho uma concentração de cargas de quanto? 100 coulombs por metro quadrado. Olha, professor, uma grande densidade de cargas nas pontas, 100 coulombs por metro quadrado. E na região que não é pontuda, parece uma bunda aqui, né, bem redonda, aí a densidade de cargas já não é tão grande. Já não são 100 coulombs por metro quadrado. Aqui seria quantos, professor? Inventa aí, sei lá, 5 coulombs por metro quadrado. É, né, ó, é 5 coulombs por metro quadrado nessa região. Então, o poder das pontas, ele diz para você que na região que é pontuda, você tem mais coulombs por metro quadrado, é mesmo, é, do que na região arredondada. Professor, mas isso parece meio contraditório, né? Pois é, parece, mas realmente não tem como eu te explicar agora. Eu preciso explicar isso mais na frente, quando eu, né, se eu falar de potência, né? Eu não tenho como lhe explicar isso agora, a não ser que eu fale de potencial elétrico, mas o nosso objetivo da aula ainda não é esse, né? Então, mais pra frente, eu vou explicar matematicamente o poder das pontas e você vai entender por que que nas pontas a concentração de carga é maior, por que que nas pontas eu vou ter mais coulombs por metro quadrado do que naquela região arredondada, tá bom? Mas isso é famoso, né? É o tal do poder das pontas. A gente vai falar sobre isso mais detalhadamente mais pra frente, tá legal? Mas é uma coisa muito famosa. Então, por exemplo, ó, se você tiver um cubo, né? Ó, um cubo. Se eu tiver aqui o seu cubo, né, professor? Olha aí o seu cubo, né? O seu cubo de alumínio. Rapaz, o cara é o Iron Man, né? É o cubo dele é de alumínio, deve ser o Iron Man, né, professor? Pronto. O cubo de alumínio do Iron Man... Aonde é que eu vou ter maior concentração de cargas? Nos vértices. Nos vértices é onde eu vou ter mais coulombs por metro quadrado. Ó. É, que é nas pontas, né?
Ah, e lá dentro, a carga total lá dentro sempre é quanto? A carga lá dentro do metal em equilíbrio eletrostático, a carga interna é zero. Mas professor, mas a carga interna é zero. Se ele for maciço ou se ele for oco, não faz a menor diferença na eletrostática ser maciço ou ser oco. Só interessa o seguinte: é de metal? É. Então a carga interna é zero. Não quero nem saber se é maciço ou oco. É de metal? É. Então a carga interna é zero. Esse negócio, pessoal, de que a carga interna tem que ser zero é tão importante que eu vou colocar mais uma situação aqui, ó, para você nunca esquecer. É o que eu costumo chamar de o exemplo das latinhas, né? Ó, é o exemplo das latinhas. Isso. Naturalmente, né, como alguém perguntou ali no chat, na região onde eu tenho mais coulombs por metro quadrado, né, o campo elétrico, né, nessa região é mais intenso, né, do que o campo elétrico lá do outro lado, ó. O campo elétrico é mais forte exatamente onde eu tenho grande concentração de carga, ó. Quanto mais coulombs por metro quadrado, maior a concentração de cargas, maior a concentração de linhas de campo elétrico. O campo elétrico aqui, com certeza, é mais intenso do que o campo elétrico lá do outro lado. Esse campo elétrico mais intenso na região das pontas vai favorecer que o vapor d'água atmosférico ele se torne ionizado exatamente na região das pontas, porque aqui você tem maior atividade elétrica. Aqui você vai ter o campo elétrico mais forte. Esse campo elétrico muito forte vai acabar ionizando o vapor d'água atmosférico, vai formar aqui uma região com vários íons. E aí você vai formar o canal de ionização da nuvem para o raio, né? Da nuvem para o para-raio. Ou do para-raio para nuvem, e aí é por isso que a descarga elétrica acontece pelas pontas. Porque é nas pontas que o campo elétrico é mais intenso, porque tem maior concentração de cargas. É lá que o vapor d'água atmosférico vai se tornar íon e vai formar o canal de ionização por aqui, e a descarga elétrica vai acontecer aqui. Por que que por aqui não acontece a descarga elétrica? Porque aqui o campo elétrico não é tão forte. Então aqui o vapor d'água atmosférico não vai se ionizar. Então não vai formar íons, então não vai haver uma descarga elétrica por aqui. A descarga elétrica é pelas pontas. Mas Renato, o negócio que tu ia falar, que a carga interna tem que ser zero. Olha só esse exemplo como é legal, ó. Digamos que você tem uma latinha de Guaraná Antártica. É uma latinha de Guaraná. E essa latinha de Guaraná está eletrizada. Pronto, vamos supor que essa latinha está eletrizada. Aí eu vou fazer o seguinte, ó, eu vou pegar essa latinha eletrizada e eu vou colocar dentro de outra. Maior do que ela é uma outra, uma latona maior do que ela. Olha, essa lata é essa daqui, ó. Essa, né? Essa lata é essa. Ela está toda eletrizada, porque eu não vou desenhar, mas ela está exatamente nessa situação. Aí eu vou pegar um fio condutor e vou ligar uma na outra. Tanto posso ligar por um fio condutor, como eu posso encostar uma na outra por dentro. Ei, na hora que eu ligar ou que eu encostar, o que vai acontecer, conforme eu já lhe falei, é que toda a carga vai migrar para a superfície mais externa. É. Ou seja, toda essa carga que estava lá dentro, ela vai para a superfície mais externa. Ou seja, ela vai para a lata metálica lá de fora. E a lata lá de dentro vai ficar o quê? Neutra. Neutra, é? Neutra. Número de prótons igual ao número de elétrons. Toda a carga dela foi lá para fora e a de dentro fica neutra. Professor, eu posso até desligar? Pode. E Renato, eu tive uma ideia. E se eu ligar de novo para enganar? Não vai acontecer nada. A de dentro continua neutra e toda a carga continua lá fora. E toda a carga continua lá fora. Então é isso que eu estou lhe falando aqui. É uma coisa muito importante, ó. Eu posso até, pessoal, exagerar no exemplo. Olha só um exemplo exagerado que é para você nunca mais esquecer, ó. Vamos colocar uma lata condutora dentro de outra lata condutora dentro de outra lata condutora. Aí, ó.
Professor, o que que tu fez? Macho, eu botei 3 latas. Parece aquelas bonequinhas, é? Mamusca, é? Que fica um dentro... É, tem uma bonequinha matriasca, mamusca. Um negócio assim, né? Eu tenho 3 latas de metal. Pronto. Renato, inventa aí a carga. Pode inventar aqui a carga. Eu vou dizer que a lá de dentro tem uma carga de mais 6 coulombs. Renato, e a do meio? Sei lá, a do meio tá com menos 10, ó. Tá, Renato, e a lá de fora? Sei lá, a lá de fora tá com mais 8, ó. Eita, eu sei a carga de cada uma. Professor, aí o que que tu vai fazer? Rapaz, eu vou ligar a primeira na segunda e a segunda na terceira. Renato Brito, quando tu fizer isso, tanto faz você ligar como você encostar, né? A mesma coisa. Renato, o que que vai acontecer? Quanto é que é a carga total do sistema? Quanto é que é? Soma bem aí, soma aí. Tá, eu vou somar. Quando você soma, não vai ficar mais 8 somado com mais 6 somado com menos 10? É. Quanto é que tá dando a soma? Quanto é que tá dando a carga total? Mais 4, ó. Essa não é a carga total? É, pois olha só o que que vai acontecer. A carga total do sistema vai para onde? Vai para onde? Vai para a lata lá de fora. Ô, mentira da porra, é nada. A lata lá de fora vai ficar com essa carga mais 4? Vai. E as outras lá de dentro vão ficar neutra. Não interessa quantas você tenha lá dentro. Todas as lá de dentro vão ficar neutras. Fala, professor, que não sabia. É, ó, liguei essa, nessa, nessa. Aí, a carga total do sistema vai toda para a lata lá de fora. E as lá de dentro vão ficar neutras. Você não pode esquecer disso. Isso é uma coisa muito importante, gravíssima. E não interessa se é maciça ou oca, não interessa. Toda a carga vai para a superfície mais externa e a lá de dentro fica neutro, ó. Cara, isso é massa, né? É. Deixa eu ver aqui como é que tá o nosso chat. Sim, general, você pode estudar o meu livro verde para AFA, pode. Muita coisa lá se aproveita. Estude, mas você deve priorizar também os tópicos da física. Convido você logo, general, para fazer o meu curso de física, cara. O que que o pessoal que vai fazer AFA, EFON, SPSEC está fazendo? A galera está assinando 1 mês do meu curso de física. Por que 1 mês? Ora, porque quando você assina, nem que seja só 1 mês, o curso inteiro é liberado na sua tela. 10 meses, o conteúdo todo é liberado. Aí você escolhe qual é o assunto que você quer ver. Rapaz, eu quero revisar a termodinâmica. Puh, termodinâmica, tem lá. 6 semanas de termodinâmica. Ah, eu quero revisar agora lentes. Ótica da visão. Pronto, você vai lá e assiste as aulas de revisão. Tem um monte de questões resolvidas. Você vai baixar as 2 apostilas em PDF. Então, na reta final, todo mundo que vai prestar a escola militar, a galera está assinando o meu curso de física para fazer isso. Rapaz, eu estou muito ruim em capacitores. Tem lá capacitores, tudo gravado. Rapaz, eu estou muito ruim em magnetismo. Tem lá tudo de circuitos, tudo de trabalho, energia, impulso, quantidade de movimento, hidrostática, lentes. Tá tudo lá gravado. É isso que o pessoal faz, entendeu? O contato por fora muda. Vamos já falar do contato por fora, né? Isso que eu estou falando realmente é do contato interno mesmo, né? Caso as duas estivessem eletrizadas, faríamos a soma algébrica. É, exatamente. É isso aí, Ricardo. É sempre a soma. Foi o que eu fiz ali, né? Perfeito. Bom, cabrito. Pronto. Renato Brito, pois então, cara, me diga uma coisa. Como é que o cara poderia perguntar essas coisas que o senhor acabou de me dizer? Como é que ele poderia perguntar questões sobre isso, assim, na prova, no Enem, na FUVEST, na SPSEX, na AFA? Como é que ele poderia perguntar isso? Pronto. Vamos pegar aqui a nossa apostila. Tá. E vamos aqui, amigão, ó, fazer a questão 5 e a questão 6, tá bom? Dá, Mário. Isso tudo fica muito provado quando você estuda potencial elétrico. Né? No potencial elétrico você estuda e você entende tudo isso. Estou gravando aí um curso de eletrostática avançada, né? Para a IMITA, né?
Isso tudo é muito bem explicado, a pessoa entende, né? E dá bem certinho. Dá bem certinho. Quando a carga vai para a superfície mais externa, todas essas bolas estão com o mesmo potencial elétrico. O potencial elétrico dessa é o mesmo dessa e é o mesmo dessa. Então, se não tem mais DDP, não tem corrente e o equilíbrio eletrostático é exatamente assim, entendeu? É somente quando toda a carga vai para a superfície mais externa que essas três bolas atingem o mesmo potencial elétrico. Por isso, se não tem diferença de potencial entre elas, não tem mais corrente e o equilíbrio eletrostático é dessa forma. Então, só tem uma maneira de elas todas estarem com o mesmo potencial elétrico. É se toda a carga for lá para fora. Essas três latas estão com o mesmo tanto de volts. É, né? Olha, elas estão com o mesmo tanto de volts, o mesmo potencial. E aí, sem DDP, não tem corrente. Por isso que os elétrons não vão mais, não vão lá para dentro, ó. Valeu! Aguinha boa, vamos lá. Vamos nós. Bom, Renato, então, para exemplificar o que eu falei, vou fazer duas questõezinhas aqui bem tranquilas. Tá bom? A 5 e a 6. Deixa eu apagar aqui, ó. Ó, questão 5, tá? A questão 5 da nossa apostila, ela tem o seguinte, ela fala que existe um cone. Ela disse que esse cone, né, ele é um cone de metal. E para não encostar no chão, ele tem aqui a sua base de borracha. Ó. É, né, ó, ele tem aqui a sua base de borracha. Ah, tá, né? É. E diz que esse cone está eletrizado. É um cone de metal. Renato, ele é maciço ou é oco? Não faz a menor diferença. Se fosse na hidrostática, até faria diferença. Mas na eletrostática, ser maciço ou ser oco não muda nada. Cabrito, e aí? Pronto, ele disse que esse cubo está eletrizado, esse cone, né? E aí a gente aprendeu, ó, que nas pontas eu tenho mais coulombs por metro quadrado do que na outra região. Ó. Então, claro, que aqui nas pontas, ó, eita que é muita concentração de carga. É. E fora das pontas, tem carga? Tem. Mas não tem uma concentração tão grande como lá nas pontas, né? Ó. É. Não tem, né? E lá dentro do cone, lá dentro tem? Não. Porque o Renato já me falou que a carga toda vai lá para fora e lá dentro, meu amigo, o número de prótons é igual ao número de elétrons. O número de prótons é igual ao número de elétrons lá dentro, né? É, né? Isso. Aí a gente fala que a carga líquida lá dentro, o saldo. Ah, e o saldo. É, a carga líquida, o saldo, a carga interna. Sempre é quanto? Zero. Porque lá dentro o número de prótons está igual ao número de elétrons. Todo o excesso de carga vai lá para fora, né? Então é isso que eu tenho que ter em mente, ó. Professor, pô, bora ler as alternativas? Bora ler as alternativas. Então vamos ler o enunciado para você ver, ó. O que, que ele fala na questão 5 da Estadual do Ceará, UES, ó. Um cone maciço de ferro está carregado eletricamente, né? É correto afirmar que, nessa questão, você tanto pode marcar qual a mais engraçada, como também você poderia marcar qual é a alternativa correta, né? Isso. Moral da história, qual a correta? E depois vamos marcar qual é a mais engraçada, porque tem uma aqui que é hilária demais, ó. É correto afirmar que, letra A, a carga elétrica concentra-se no centro de gravidade do cone. Pô, mas essa daí é a candidata mais engraçada, ó. A carga elétrica se concentra no centro de gravidade do cone. Tu é doido, é, macho? Letra B, a carga elétrica distribui-se apenas na base do cone. Letra C, a carga elétrica distribui-se apenas
No vértice, olha, só vai ter carga no vértice. Não, mano, também não é para tanto, né? E a letra D diz: a carga elétrica é nula no interior do cone. É isso mesmo, a carga elétrica é nula no interior do cone. É verdade. Ou seja, nessa daí tem que marcar qual? Letra D de dados. Mais uma, professor, que tem a ver com isso? Mais uma, vamos, eu vou para 6, certo? Deixa eu fazer o desenho aqui da 6, ó. Vamos lá. Renato Brito, e aí? Veja, a questão 6, ela tá falando o seguinte, ó. Tem uma bola A e tem uma bola B. As duas são condutoras. A e a B, as duas são condutoras. Ele disse que a bola A tem raio R, a bola B tem raio 3R. Disse que essa bola B, que tá lá fora, ó, ela tem uma carga mais 4Q, é, né, ó? E a lá de dentro, que é a A, está eletrizada negativamente. Então a A tem uma carga menos Q, ó. Eita, professor, a A tem menos Q e a bola lá de fora tem o quê? Mais 4Q. Aí ele disse que tem um cordãozinho que ele permite descer essa bola de dentro a A até encostar na B. Renato, o que que ele está querendo saber? Ele está querendo saber o seguinte: quando você encostar a A na B, esperar um pedaço e depois desencostar, ele quer saber qual é a carga final de cada uma. É, né? Qual é a carga final? Renato, eu já ouvi falar que a carga se divide proporcionalmente ao raio. Tem a ver? Não, eu ainda vou explicar isso hoje. Mas proporcionalmente ao raio é só quando o contato é externo. Mas ali o que está acontecendo, amigo, é contato interno. Ah, é. E contato interno não tem nada a ver esse negócio de proporcionalmente ao raio, né, professor? Que meu primo falou que era. Não, mas ali é contato externo. Ó, quando é o contato interno, você e eu. Né, ó, eu e você, você e eu, ó, eu, você e o Tim Maia. Nós saberemos que aqui, ó, são dois metais, né? São duas bolas, né? Tá, mas os elétrons não vão saber não, entende, ó? Quando você encostar uma bola na outra, as cargas elétricas pensam que isso daqui é um corpo só, como se ele tivesse uma invaginação, ó. Ah, ele tá fazendo fagocitose, sei lá. Ou seja, isso aí é interpretado como sendo um corpo só, cara. Quando você encosta uma bola na outra, o que que vai acontecer? O Renato já me disse. A carga total, ó, a soma algébrica das cargas vai toda para a superfície mais externa. Renato Brito, faz aí a soma algébrica. Tá bom. Mais 4Q somado com menos Q. E aí, mais 3Q. A soma algébrica, ou seja, a carga total, meu amigo, vai lá para a superfície mais externa, que por sorte ou por azar coincide com a superfície da bola grande. Professor, e a bola lá de dentro? Vai ficar com zero, vai ficar neutra. Mentira, vai. E aí, quando eu desencostar? Pronto, aí é aquilo que eu já tinha falado para você e que a gente tem falado aqui muitas vezes, né, ó? Ah, toda vez acontece isso, ó. No final, a lá de dentro fica neutra.
E a soma algébrica vai lá para fora e a carga total vai para a superfície mais externa lá fora. Aí aquele negócio que fala que é proporcional ao raio. Aquilo ali é para contato externo. Eu ainda vou falar hoje. Ah, é, né? É. Então, mais uma vez, toda a carga vai para a superfície mais externa, tá? E a bola lá de dentro fica neutra. A questão 6, então, estava perguntando o que, que iria acontecer quando eu fizesse o contato interno entre elas. Moral da história, Renatinho, vamos lá. Moral da história, pode-se afirmar que... Aí aqui tem várias alternativas, né? E se você olhar, o item B de bola fala, a esfera A ficará eletricamente neutra. É porque eu não estou sabendo quem é quem. Aqui, cara, a é a de dentro, ó. A B é a de fora. A esfera A ficará eletricamente neutra e toda a carga elétrica do sistema se distribuirá na superfície externa da bola B. É verdade. Ou seja, nessa questão 6, amigo, é a letra B de bola. E tem gente que erra, viu? Professor, é muito fácil. Tu acha, né? Mas o pessoal erra. Se cair no Enem, na FUVEST, na AFA, na ESPESEC, não falta gente para errar. Na especialista, não falta gente para errar. Valeu? Tá, professor. Valeu. Pronto. Então é isso. Terminei essas aí, né? Ó. Ó, o André Torres está perguntando o seguinte, professor, se eu encostar um corpo isolante com um metal, o que que acontece? O que é que você espera que aconteça, André? Né? É a eletrização por contato, né? Que eu vou falar ainda na sequência, né? Deixa eu falar de eletrização por contato, André. E aí, se eu esquecer de responder, tu me pergunta de novo, tá? Tá, professor. Pronto. Então, pronto. Falei da eletrização por atrito. Falei sobre as propriedades dos metais em equilíbrio eletrostático, né? E a partir daí, falamos sobre esse negócio do contato interno, não sei o quê, que tudo aqui tem a ver com essa ideia do conceito de metais em equilíbrio eletrostático. Tá. Agora vai ficar muito mais fácil você entender a eletrização por contato, né? Entre metais. Você vai entender que quando eu coloco, por exemplo, duas esferas condutoras em, né? E faço o contato externo entre elas, né? Haverá uma transferência de carga, né? De uma bola para outra até que o sistema atinja o famoso equilíbrio eletrostático. Então, a transferência de cargas, né, no equilíbrio, né, a transferência de cargas da eletrização por contato, ela se dá exatamente pela tendência do sistema de sempre buscar o quê? O equilíbrio eletrostático. Você vai ver que a eletrização por contato entre metais, ela se dá exatamente em razão de o sistema sempre buscar o quê? O equilíbrio eletrostático. A carga tende a se espalhar, né, e tal, para atingir o equilíbrio eletrostático. E aí acaba passando carga de um condutor para o outro. É o que eu vou explicar para você agora. Vamos falar da eletrização por contato, né, entre esferas condutoras. Aí depois eu posso falar ali o que o... Eletrização com a luz, Vitor Pérez, né? É o efeito fotoelétrico, né? Você pode jogar, né? Aquela questão que caiu na prova da AFA, né? Eu posso jogar um feixe, né, de ultravioleta ou de radiação de alta frequência no metal, né? E aí, eu tenho certeza que o professor Vitor perguntou, mas ele já perguntou sabendo, né? Já sabe, né, Vitor? Aquela questão do efeito fotoelétrico. Professor, que eu queria que o senhor comentasse para a live ficar mais legal para as outras pessoas. Pronto. O feixe de fótons, né, de alta frequência incide no elétron, incide, né, no metal e arranca elétrons do metal. Aí o metal se torna eletrizado positivamente, né, devido à perda de elétrons, pelo efeito fotoelétrico, né? É a questão que já caiu na AFA, né? E tem experiência, né, disso daí no Google, se você procurar, você acha. É bem legal, né? Eletrização por incidência de luz. É o efeito fotoelétrico, né?
Isso. Aí o Vitor tava lembrando para eu dar o toque, né, para comentar com a galera. É muito legal. Valeu, grande Vitor. Renato Brito, pô, vamos lá então, continua aí. Bora. Vamos falar então da eletrização por contato entre esferas condutoras, certo? Bora. Letícia, é agora que eu vou dar aquela explicação que eu tinha te falado das bolas com raios diferentes, né? Por potencial elétrico, tu vai achar bacana. Eu tava pensando em falar contigo no Telegram e tu apareceu aí, ó. Vamos lá. Bora. Então lá vou eu. Eletrização. Né? Eletrização por contato. Cabrito, pois fala aí, mano. Vamos falar aqui. Eletrização por contato. Vai, pronto. Veja só. Vamos supor que o camarada tenha duas esferas condutoras. Inventa aí o raio. Pronto. Uma tem raio 3R e a outra. E a outra tem raio 2R, né? Vamos chamar uma de A, né? Vamos chamar uma bola de A, a outra de B. Já sei os raios. Professor, inventa aí a carga. Tá, vou inventar aqui a carga. Eu vou dizer que essa daqui, ó, tem uma carga elétrica mais 4Q. E essa outra, tá? E essa outra aqui, ó, mais 6Q. Inventei. Certo. E aí eu vou pegar e vou ligar uma bola na outra utilizando um fio. Tanto faz eu encostar como eu ligar, é, dá na mesma, né? E aí o que, que vai acontecer? Pronto, eu quero entender o que, que vai acontecer quando eu ligar essa bichinha na outra aí. É, conta aí, cabrito. Tá, pessoal, isso daqui, por incrível que pareça, é exatamente a mesma ideia de um sistema com vasos comunicantes. Às vezes a pessoa nunca parou para pensar sobre isso, né? É mesmo, professor, nunca parei para pensar sobre isso. Pois é, mas acredite, é exatamente um sistema de vasos comunicantes, só que elétrico. É sério mesmo? É. Uma bola de raio 3R. Pronto, você pega aqui, ó, né, ó, um cilindro de raio 3R, ó. E, mas sério mesmo? É sério. E aqui do outro lado, vamos lá. Uma bola de raio 2R. Eu faço o seguinte, pegue aí um cilindro de raio 2R, ó. E, professor, é sério mesmo? É, é sério mesmo. Fala, mano, que invocado. É, tu vai ver que até os valores, a proporção se mantém, né? Vamos ligar esse cilindro um no outro, né? Por uma mangueira de espessura desprezível. É a mesma coisa que falar que esse fio condutor tem capacitância desprezível, ou seja, não armazena carga nenhuma, né? Pronto, eu vou ligar aqui, ó, por um canudo bem fininho, para a água passar, né? É, mas para não armazenar água ali, né? Professor, e aí a quantidade de água, hein? Pronto, esse aqui tem 4Q e esse aqui tem 6Q. Pronto, né? 4Q, 6Q, né, ó? E aí, Renato? Pronto, então vamos dizer, ó, que um tem água até uma certa altura e o outro tem água até uma certa altura, ó. Olha aqui, a altura do lado do A, vamos chamar esse aqui de A, pronto, esse aqui é o A, isso. E olha aqui o B, certo, olha aqui a altura da água do lado do B, ó. Todo mundo tá vendo, ó, que se eu pegar dois pontos A e B, ó, para ver a pressão hidrostática, PA e PB, né? Isso, todo mundo tá vendo, Renato, que a pressão P
PB, ó, é maior do que a pressão PA. Lembra daquela aula de hidrostática que a pressão é dGH? É, dGH. Olha a altura HB. Sim, olha a altura HA. Tá na cara, professor, que a altura da B é maior do que a altura da A. Portanto, eu já posso dizer o seguinte, ó, como, né? Escreve aqui, como a altura da A é maior do que a altura da B, aí eu posso dizer que PA, né? Tá bebo, é, professor? Tô bebo. Vamos de novo. Como a altura da B é maior do que a altura da A, aí eu tô vendo que a pressão PB é maior, né? Ó, é. Então eu posso falar que nós temos uma diferença de pressão, nós temos uma DDP, olha aqui, ó, DDP. Diferença de pressão, é, nós temos uma DDP. E Renato Brito, se eu tenho uma DDP, então eu vou ter o quê? Uma corrente. Vai passar uma corrente de água por dentro dessa mangueirinha, vai. Da, né, da altura maior para a altura menor. Se você tem DDP, vai ter corrente. Aí a água vai passando para lá. Aí essa altura vai diminuindo, essa altura vai aumentando, né, ó? Até que, Renato Brito, vai acontecer o quê? Até que vai chegar aquele momento, né, em que elas vão ter alturas iguais. É, até que vai chegar o momento em que elas vão ter alturas iguais, né? Cara, e quando elas tiverem alturas iguais? Pronto, quando elas tiverem alturas iguais, aí não haverá mais diferença de altura. É, não haverá mais DDP. E aí pronto. Então deixa eu te mostrar aqui, ó. Vamos supor, Renato Brito, que uma altura desceu, a outra subiu, e aí elas igualaram. Pronto, aí ó, as alturas já estão iguais, ó. É, pronto, as alturas já estão iguais. Então, se as alturas já estão iguais, ó. É, aí agora o que eu vou dizer? Meu amigo, agora não vai ter mais diferença de pressão, né? Vai ter não, né? Não, porque agora as alturas já se igualaram, ó. Então, nesse caso aqui, Renatinho, as alturas já se igualaram. Então, se as alturas já são iguais, né, professor? A pressão PA já é igual a PB? É. Que PA é esse? PB? É a pressão aqui, nesse ponto, ó. Nesse ponto A, ó. E nesse ponto B, ó. Ah, meu amigo, PA é igual a PB, cara. E aí, se PA é igual a PB, quanto é a diferença de pressão, a DDP? A DDP é zero, ó. Então, cara, se não tem DDP, não tem corrente. E se não tem mais corrente, equilíbrio hidrostático. É, equilíbrio hidrostático. No equilíbrio hidrostático, eles vão ter a mesma quantidade de água ou não? Não, eles vão ter a mesma altura. É, eles vão ter a mesma altura. Agora, em termos de quantidade de água, ó, esse raio, ó, não é 3R, ó? É, e esse raio aqui não é 2R, ó? É. O volume de água não é igual, não. Você percebe facilmente se você calcular esse volume de água. E esse volume de água, esse volume está para 3, assim como esse volume de água está para 2. É. Mas o que importa é que no equilíbrio as alturas têm que ser o quê? Iguais. É o tal do vasos comunicantes, né, professor? Eu já ouvi falar. Vasos comunicantes. No equilíbrio as alturas já são iguais, por isso não vai ter mais corrente. Aí eu falo que atingiu o equilíbrio. Renato Brito, isso daqui o senhor falou que é a mesma coisa que um sistema de vasos comunicantes? É isso que eu não estou entendendo. Cara, isso daqui é um sistema de vasos comunicantes. Só que é um sistema de vasos comunicantes elétrico. Sério? Uma dessas bolas tem mais volts. A altura elétrica é o tal do potencial. Eu aposto que você já ouviu falar. Se não tiver ouvido falar, é uma besteira. Já vou te contar só para tu adiantar aí o teu serviço. Ó. Uma bola dessa tem uma altura maior do que a outra. Tem mais volts do que a outra. Então, se uma bola tem mais altura do que a outra, quando eu ligar uma bola na outra, vai passar carga de uma para outra. E a que tem mais altura vai diminuindo a altura. E a que tem menos altura vai aumentando. Aí a passagem de carga vai acabar igualando as alturas. Mentira! Quando as duas bolas atingirem a mesma altura elétrica, aí não tem mais diferença de
potencial, não vai ter DDP, não vai ter corrente, e aí atinge o equilíbrio eletrostático. Eletrostático. Professor, como é que eu calculo essa altura da bola aí que eu não estou entendendo? Rapaz, como é que eu calculo o potencial elétrico de uma esfera? Se você nunca ouviu falar, vou te contar. É fácil, ó. Professor, é um tal de KQ sobre R? É, mesmo que você não tenha ouvido falar, eu estou te contando. É besta, ó. KQ sobre R. Vamos calcular o potencial da A e da B só para ver quem é que tem maior altura, se é a A ou se é a B. Vai, professor, calcula bem aí o potencial da A. Usa essa conta. Pronto, K, esse K não interessa. A carga, 4Q, ó. E o raio, 3R. Agora calcula o potencial da B, só para eu ver, vai. Potencial da B, não precisa nem calcular, é só para tu ver quem é maior. K, quanto é a carga? 6Q. E o raio? 2R. Ei, quem é maior? O quê? 6 dividido por 2 é 3, né? É. 4 dividido por 3 é 1,33333. Quem é maior? VB é maior do que VA. Ah, Renato! A bola B tá com uma altura maior do que a bola A. A B tem uma altura maior? É. Tem mais volts. Tem uma altura elétrica maior do que a A. Essa altura, na eletrostática, a gente chama de potencial elétrico. É volts. Professor, então vão passar cargas de onde para onde? De B para A. A corrente vai passar de B para A. A corrente vai passar de B para A. Na verdade, elétrons estão indo no sentido contrário, né? É, na verdade, elétrons estão indo no sentido contrário. Quando essa bola B recebe elétron, tu sabe que o elétron é negativo. Quando ela recebe elétron, que é negativo, aí o potencial da B vai diminuindo. E o da A vai aumentando. Até que vai chegar um momento que o potencial delas, no final, vai ficar com a mesma altura. Vai ficar com a mesma altura. Vai ficar o mesmo potencial. Elas vão ter que ter a mesma altura no final, ó. Renato Brito, aí como é que eu faço o negócio da altura? Ó. Para que essas bolas, no final, tenham a mesma altura elétrica, a carga delas só precisa ser diretamente proporcional ao raio. Peraí, não entendi nada. Vou lhe mostrar agora. Você já deve ter ouvido falar, se não, eu estou lhe contando. No final, quando essas bolas ficarem em equilíbrio eletrostático, todo mundo na mesma altura, elas vão ter a carga diretamente proporcional ao raio. Tu vai perceber que é verdade, ó. Olha como é fácil. Então, digamos, professor, que aqui tem uma bola A e aqui tem uma bola B. Pronto. Você está me dizendo que para dar certo, a carga tem que ser o quê? Diretamente proporcional ao raio. Por exemplo, ó. Esse raio não é 3R e 2R? É. Então você vai dizer que no final, essa daqui tem uma carga 3X e essa daqui tem uma carga 2X. Mentira. É. Vala a carga diretamente proporcional ao raio. Pronto. Aí você diz que uma tem carga 3x e a outra tem 2x. Professor, não estou entendendo, não. Por que que tu bota que a carga é proporcional ao raio? Ah, por que que eu boto? Faça a conta. Se isso daqui for verdade, se a carga no final estiver proporcionalmente ao raio, vamos ver quem tem mais volts. Calcula aí. Pronto. É isso que eu estou querendo que você veja, ó, que agora tu vai ver que vai dar certo. Renato Brito, quanto é que seria o potencial da A no final? Faça essa conta. Ah, eu acho que eu já estou entendendo. K, quanto é a carga dela? 3X sobre o raio. 3R. Ah, eu acho que eu já estou entendendo. Calcula o potencial dessa outra. K, 2X sobre 2R. E aí me diz quem é maior, rapaz. K, 3X sobre 3R. O K2X sobre 2R. Quem é maior? Claro que vai dar igual. Ah, é por isso que o senhor fala que a carga vai ter que se dividir proporcionalmente ao raio. Ou seja, é uma moleza.
Se o cara disser para mim que uma bola tem raio R, a outra é 2R e a outra é 3R. Aí eu vou falar que no equilíbrio, qual vai ser as cargas? 1x, 2x e 3x. Não acredito. É, a carga, no final, ela tem que ser proporcional ao raio. Professor, se ele disser que uma bola tem raio 4 e a outra bola tem raio 7, pronto. No final, essa vai ter uma carga 4x e essa daqui vai ter uma carga 7x. Fala, não acredito não, é fácil. E professor, se ele disser que uma bola tem o mesmo raio da outra, pronto. Aí eu vou dizer que no final essa vai ter uma carga 1x e essa vai ter 1x. É, se o raio for igual, né, ó, aí a carga no final tem que ser igual. Renato, eu achei massa. Agora eu já estou entendendo, ó, que os potenciais finais realmente vão ficar iguais. Que é a condição, né? Nesse caso, se as bolas já estão com a mesma altura, se eu ligar um fio, ó, daqui para cá, tu acha que os elétrons vão passar de A para B ou de B para A? Ora, elas já têm o mesmo potencial elétrico, professor. Se elas já têm o mesmo potencial elétrico, a diferença de potencial, ó, vai ser zero. É, a DDP entre elas já vai ser zero. É. É aquilo que a gente fala. Se VA é igual a VB, isso. Então eu te pergunto, quanto é que é a DDP? VA menos VB, quanto é que vai dar? Zero. E aí, eu te pergunto, se a DDP é zero, quanto é que é a corrente? Zero, zero. E aí, não vai passar mais corrente pelo fio, não? Não vai passar mais corrente pelo fio. E aí, já estão em equilíbrio eletrostático entre si. Ah, já estão em equilíbrio eletrostático entre si, entendeu? Caraca, mano, gostei, né? Entendeu, né? Renata, e como é que eu faço para descobrir o valor do x? Mas eu não estou sabendo como é que eu vou achar o x aqui que o senhor falou. Como é que eu vou achar esse x? Pô, tu vai alegar o quê? Que a soma das cargas antes... A soma das cargas antes, ó, é igual à soma das cargas depois. Por quê? Porque a soma das cargas não pode ter mudado, né? Não, né? Não pode mudar. Por quê mesmo? Porque o que aconteceu aqui é só uma transferência de cargas de uma para outra, né? Você não construiu novos elétrons. Você não destruiu elétrons. Você apenas transferiu, né? De um para o outro. Então, Renato Brito, nesse caso aqui, cara, então... Como é que seria? Bora. Vou lhe dizer, certo? Então, como é que eu iria descobrir? Eu vou dizer, então, ó, que a soma das cargas antes... Ah, é igual à soma das cargas depois. Só isso, só isso. Quanto é que era a soma das cargas antes? 4Q e 6Q. Pronto. Então, ó, a soma das cargas antes, 4Q mais 6Q. Pronto, aí a soma das cargas depois, Renato, tu inventou que era quanto mesmo nesse teu exemplo? 3x e 2x, ó. Ah, por isso que o senhor... Aí é uma moleza, né? Porque vai dar 5x igual a 10q, né? É, 5x igual a 10q. Aí, se 5x é igual a 10q, x é igual a 10q dividido por 5. X é igual a 2q. Professor, mas não quero saber, né, o x não, cara. Eu quero saber quanto é que é 3x e quanto é que é 2x. Ah, moleza. 2x vai ser duas vezes esse 2q, ó. Vai ser quanto? 4q. E 3x? 3x. 3 vezes o 2q, ó. Ou seja, 6q. Então eu acabei de descobrir, ó, a carga final das bolas. O 3x, ó, vai ser o quê? 6q. E o 2x? E o 2x, ó, 4Q. Então é por isso que o pessoal fala que a carga vai se dividir proporcionalmente ao raio. Mas veja, isso daqui é contato externo. Por que que você está falando isso? Porque se o contato for interno, aí não tem nada a ver isso que eu estou falando. Se o contato for interno, a de dentro fica neutra. E a soma das cargas vai lá para fora. Isso daqui é para contato externo. Ah, cara, que massa, ó. Pois é, entendeu? Professor, eu queria perguntar. Pergunte, pergunte aí alguma coisa. Vamos lá, cabrito. Pronto. Conta aí, Letícia.
Então, o truque é sempre esse, ó. A carga se divide proporcionalmente ao raio. No final, elas vão ter, ó, o mesmo potencial elétrico, é, mas claro que elas não vão ter a mesma carga. É a mesma coisa aqui, ó. Esses dois cilindros, no final, ó, eles têm a mesma altura de água. É, mas eles não têm o mesmo volume de água. Esse volume está para 3, proporcional ao raio, ó. Assim como esse volume está para 2. Ou seja, no final, os volumes de água, sim, são proporcionais aos raios. No final, é, as cargas são proporcionais aos raios. Mas a soma das cargas antes é igual à soma das cargas depois. A soma dos volumes de água antes era igual à soma dos volumes de água depois, porque não vai desaparecer a água, né? Não, essa live não fica gravada. Essa live é pra gente desfrutar agora. Sabe quando você vai para aquela viagem massa, só que você não pode levar a máquina fotográfica, né? Aí é melhor que a pessoa desfruta cada momento, né? Porque senão a pessoa fica só, né? Sabe quando tu vai para um show que tu nem desfruta o show porque tu quer ficar filmando, batendo foto e acaba nem percebendo a música? Pronto, aqui eu quero que vocês percebam a música, digamos, né? Posso concluir que inverte as cargas foi só uma coincidência? Isso, foi só uma coincidência, né? Então, Renato, já tô entendendo, cara, já tô entendendo. Então, pelo que você falou, Renato Brito, o que que acontece então se as bolas tiverem raios iguais? Pô, se as bolas tiverem raios iguais, a carga vai se dividir proporcionalmente ao raio, mas se os raios forem iguais, ó, as cargas vão ser iguais. Professor, vamos fazer uma questão que usa isso? Bora fazer uma questãozinha que use isso. Vamos lá, vamos. Eu quero então fazer com vocês, ó, a questão 4. Questão 4 é uma questão super tranquila de bolas que eu vou encostar e separar e elas têm raios iguais, que é o que vai cair. Normalmente são raios iguais, entendeu? É, isso. Tranquilo, André. Segura aí, vai dar certo. André, tem um autor de física que tem o seu nome, André Torres. Acho que é André Coche Torres. Tu é filho do homem ou não? Se tu for, mas teu pai é um cara muito foda. Eu tenho uns livros dele aqui de mecânica. É uma nova, é tipo uma nova mecânica. Mecânica, sei lá, referencial, mecânica. Ó, professor, pois então, pois vamos lá. Vamos fazer uma facinha aqui, certo? Uma facinha, vai. Cabrito, qual é a que você vai fazer, meu filho? Vamos nós, vamos. Vou fazer aqui rapidamente a questão 4. O que que ele diz a 4? Ó. A 4. Na questão 4, o que acontece é o seguinte, ó. Duas esferas condutoras A e B idênticas. Aí o que acontece, professor? Bom, duas esferas condutoras idênticas A e B, certo? O que acontece é que quando ele fala que elas são idênticas, quer dizer que elas têm raios iguais, né? Duas esferas condutoras idênticas A e B têm raios iguais, portanto. E as cargas? Bom, uma tem uma carga de mais 6 microcoulombs e a outra tem menos 10 microcoulombs. Cabrito, e aí? E aí que elas vão formar um sistema de vasos comunicantes elétrico. E aí, eu vou ligar essas bolas por um fio. Quando eu ligar essas bolas por um fio, e aí? Pronto. Aquela biblioteca. Vamos lá. Vou mostrar, Letícia. Vou levar o celular lá para mostrar para a galera. Renato Brito, aí como é que vai ser no final? Pronto, no final, o que que a gente já sabe? Professor, a gente não sabe porra nenhuma. Não, diga isso não.
A gente já sabe que no final, meu amigo, só vai atingir o equilíbrio eletrostático da carga se divide proporcionalmente ao raio. Se os raios são RR, aí eu vou dizer o quê? Que as cargas vão ser o quê, Renato? X e X. É por isso que quando as cargas são iguais, ó, o que que acontece? A soma das cargas antes não é igual à soma das cargas depois? É por isso que o seu professor diz, ó, que no final basta fazer o quê, hein? Basta você somar e dividir por 2. Mas o motivo é esse, ó. 2x é igual a QA mais QB. Pronto. Aí x é igual a QA mais QB sobre 2. Mas a lógica é essa, ó. Ah, é a mesma lógica, né? 2x é igual a QA mais QB. X é igual a QA mais QB sobre 2. É. Ah, mano. Entendeu, né? Então, por exemplo, no nosso caso aqui, professor, quanto é que era a soma das cargas antes? Mais 6 micro menos 10 micro. E quanto é que é a soma depois? X mais X, 2X. 2X é igual a menos 10. Se 2X é igual a menos 10, não, menos 4, né? Se 2x é igual a menos 4, então x é igual a menos 2 micro. Ei, tu sabe, né, que micro é 10 a menos 6, né? É, né? Micro é aquele prefixozinho submúltiplo, né? 10 a menos 6. Então, Renato Brito, no final, como é que ficou? Pronto, no final, essa vai ter uma carga de menos 2 microcoulomb. E essa também, menos 2 microcoulomb, certo? Tu acha que a bola B ganhou ou perdeu elétrons? Como é que é? A B, olha para B, ó. Olha a B antes e olha a B depois. Se a B estava com menos 10 e agora a B está com menos 2, o que é que tu acha que aconteceu? Ora, mas se a B estava com menos 10... É exatamente, olha, o Ricardo Baixo falou, André Costa Torres Assis, é um gênio esse cara aí. Por isso, André Torres, que eu falei, rapaz, eu acho que é o André Torres disfarçado de agente secreto. E o teu pai é bambambam em eletrostática, tem uns livros de história da eletrização, muito massa, não sei se é teu pai, né, André? É, né, é bem que eu queria, ele falou ali, né? Sim, Renato, pois então, olha, se a B tava com menos 10... Vamos lá, meus queridos. Se a bola B estava com carga menos 10 e agora está com menos 2, é porque ela perdeu elétrons para outra. Foi. Elétrons passaram para outra. Passaram de B para A, né? É, os elétrons passaram de B para A. Ou seja, pessoal, uma certa carga vai passar pelo fio, né? É, uma certa carga vai passar pelo fio. Como é que eu faço para saber, professor, quantos elétrons passaram pelo fio? Pronto. Deixa eu apagar do lado de lá, né, que está meio tumultuado. Como é que eu faço para saber quantos elétrons passaram pelo fio? Olha só o que é que eu vou fazer. Renato Brito, aí como é que eu vou fazer? Pronto, ó. Vamos dizer que a carga que passou pelo fio, eu vou chamar de Q-fio. O que é Q-fio? É a carga que passou pelo fio. Vamos dizer que essa carga que passou pelo fio se deve à passagem de N elétrons pelo fio. Carga que passou pelo fio se deve à passagem de N elétrons pelo fio. N cargas elementares pelo fio, né? Mas, Renato Brito, e aí, como é que eu vou saber essa carga que passou pelo fio? Bom, você pode ver o seguinte, ó. Se a carga da B variou, se você olhar antes e depois, a variação da carga da B é a carga que passou pelo fio. Do mesmo jeito, a variação da carga da A é a carga que passou pelo fio, se deve a isso. Mas eu vou fazer tudo em módulo, que aí não tem como dar zebra. Renato Brito, se eu fizer a carga da B final menos a carga da B inicial, a diferença em módulo é o que passou pelo fio.
Professor, para que você vai pegar um módulo? Ora, mas para que tu quer não? Conta com sinal? Porra de sinal, né? Ninguém gosta de sinal, não, né? Não. A minha prima foi pro dermatologista, professor, para tirar o sinal. Pois é, muita gente não gosta de sinal, né? Então não se preocupe com sinal, não. QB final menos QB inicial. Essa é a carga que passou pelo fio. Renato Brito, eu poderia fazer QA final menos QA inicial? Pode, a diferença em módulo é o que passou pelo fio. Ah, é sério, né? É. Então, pronto. Galera gostou ali, professor. Pois é, né? Pronto. Então lá vou eu, ó. Esse N vezes E. Esse N vezes E. Vamos fazer pela B. Pega QB final menos QB inicial. QB final menos 2 micro. Menos 2 micro. Pronto. Menos o QB inicial. Menos. Claro que você não vai cair nessa pegadinha, né? Claro que eu vou, né? Não, menos com menos, vai cair nessa besteira? Professor, menos com menos é mais. Menos com menos é mais. Aqui vai ficar mais 10 menos 2, mais 8. Pronto. Mesmo se desse negativo, tu ia pegar em módulo, né? Ó. Ah, é, né? Ó. Pronto. Então, QB menos QA, né? Se eu fizesse essa daqui, dá a mesma coisa? Pode fazer, ó. Menos 2. Menos 6 dá menos 8, que quando eu tirar o módulo também dá 8. Então, tanto faz eu fazer essa conta como eu fazer essa, quando eu tirar o módulo, dá 8. Então, pensa comigo: n vezes a carga elementar, quanto é a carga elementar? 1,6 vezes 10 a menos 19 coulombs, tudo em módulo, é igual a 8. Aí, meu amigo, o cara tem que saber o que é micro. Micro, né, ó. Tem aquele basicão que todo mundo tem que saber, né, pessoal? Que mili é 10 a menos 3. Micro é 10 a menos 6. Nano é 10 a menos 9. E pico? Ah, pico eu sei. Foi aniversário da Letícia Tchambarelli, o pessoal cantou. É pico, é pico, é pico de galinha. Não, não é aquilo não, mano. Não é aquilo não, entendeu? O cabra tem que saber pelo menos esse basicão. Então, esse micro é 10 a menos 6, ó. É, né, ó? É 10 a menos 6. Pronto. Aí eu quero saber o valor de N. Passa dividindo e faz a conta. Renato, quanto é que vai dar esse N? Vai dar 5 vezes 10 elevado a 13 o quê? Elétrons. É o número de elétrons. Professor, que passaram pelo fio é o número de elétrons que passaram pelo fio. Cara, não acredito não, é sério. É o número de elétrons que passaram pelo fio. Moral da história, gostou aí? É pico, é pico, é pico de galinha, né? É big, é big, é big, big, né? É porque tem, é canja, é canja, é canja de galinha, que é quando o time do outro perde, né? Vai, pronto. Renatão, pois então? Então, galera, nessa questão 4, tem aí para marcar o item A. Isso, tem aí para marcar o item A. Pessoal, a gente tem que ter uma noção, né, de ordem de grandeza das coisas. Por exemplo, teve uma pessoa que perguntou para mim, um aluno, professor, mas eu pensava que a carga elementar era 1,6 elevado a mais 19 coulombs. Aí eu falei, rapaz, como é que tu acha que a carga de um elétron poderia ser tão grande assim? É mesmo, né? A pessoa às vezes tem que ter essa noção, né, pessoal? Você tem que ter noção que isso aqui é uma coisa muito grande, né, ó? Pessoal, a carga elétrica de um coulomb. Coulomb já é uma coisa enorme que não tem nada a ver com o dia a dia. As cargas do dia a dia são da ordem de micro, nano, pico, são cargas pequenas, entende? Por exemplo, quando você tem um raio, uma descarga elétrica, que parece o cão descendo ali do céu, Deus me livre, né, professor? É. Uma descarga elétrica, que já é uma coisa muito aloprada, tu sabe quantos coulombs são? Uma descarga elétrica é da ordem de 30 coulombs. 30 coulombs é uma descarga elétrica. E tu acha que a carga de um próton vai ser 1,6 vezes 10 com 19 zeros?
Não tem condição, né, cara? A pessoa já vai se tocar. A carga do elétron tem que ser uma coisa pequenininha. Por isso que é 1,6 vezes 10 a menos 19 coulombs. Tem que ter bom senso, né, ó? Se 30 coulombs é um raio, pois é. Ah, tá, né? Não pode pagar micro, né? Fala aí, Rubens Salles. Como é que vai, meu amigo? Tudo bom? Rubens Salles, você está perguntando sobre o tempo que demora, né? Na verdade, Rubens Salles, a rigor, isso daqui é como se fosse um circuito RC, né? A rigor é como se fosse um circuito RC, o capacitor descarregando, né? Ah, é como se fosse um circuito RC. Não sei se você é professor de física ou se você estuda, né, na graduação ou se você já viu. Então, a rigor, o tempo de descarga de um circuito RC, a rigor, ele é infinito, né? Mas a gente considera que se já tiver descarregado 90%, a gente já se dá por satisfeito, né? Então, desconsiderando esse fato matemático de que a rigor esse tempo é infinito, esse tempo aqui, né? Dependeria do R e do C, né? Então, geralmente é pouco tempo, né? Se você considerar que se descarregar 90%, eu já estou feliz. Pronto, né? Mas normalmente é tempo pequeno, né? Tempo pequeno, viu? Valeu? Pronto. Então, essa questão que eu acabei de fazer, então, foi a 4, moçada. Marcamos, então, a letra A. Uma outra coisa que eu queria comentar com vocês é o seguinte. Seguindo essa mesma pegada de contato externo entre esferas de raios diferentes, você com certeza já ouviu falar daquilo que a gente chama de contato com a Terra. Professor, já ouvi falar, contato com a Terra. Pronto. Esse negócio de contato com a Terra tem a ver com isso daqui? Tem. Tem a ver com isso daqui. Vamos falar sobre isso? Vou apagar aqui, ó. Eletrização por contato, e aí tem a ver com contato com a Terra. Pronto, é o que eu vou lhe explicar aqui agora. Professor, me diga uma coisa. Esse negócio aí que o senhor está falando de contato com a Terra, aí como é que é? Pronto, pessoal, é o seguinte, ó. Às vezes o aluno pergunta assim: professor, quando fala de contato com a Terra, essa Terra é o planeta Terra mesmo? Ou é uma força de linguagem? Não, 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 não. É o planeta Terra mesmo. Pessoal, do ponto de vista da aula de eletricidade, meu amigo, a Terra é realmente uma esfera condutora de raio 6.400 quilômetros. É o próprio planeta Terra mesmo, entendeu? Professor, e por que que o senhor falou que a Terra é condutora? A Terra não é de areia? O que que tem a ver? Menino, rapaz. A Terra não tem 3/4 da superfície dela coberta com água e sal. Tá, pronto. 3/4 da superfície dela coberta com água e sal, né? É. E dentro dela tá cheio de metal. Se a Terra não for condutora, eu não sei o que que vai ser condutor, né? É. Ah, é por isso que quando eu boto o pé no chão, dá choque. Exatamente, porque a Terra é condutora, né? Então eu te pergunto, a Terra, para fins de eletrostática, ela é uma esfera condutora de raios 6.400 quilômetros. Ela tem carga positiva, zero ou negativa? O planeta Terra realmente tem carga negativa, porque ele fica sendo bombardeado por raios cósmicos, né? Partículas que vêm do espaço sideral, ele tem carga negativa. Mas a gente faz as contas como se a carga dela fosse zero. A gente considera que o potencial elétrico da Terra é zero. É como se a carga dela fosse muito pequena para esse raio. Olha o raio, 6.400 quilômetros, entendeu? É tanto raio que quando eu faço KQ sobre o raio para calcular o potencial dela, a gente meio que despreza e bota que é zero. É. Então, veja só o que que acontece quando você pega uma esfera do dia a dia, do seu laboratório de física, da sua escola, tá? E você vai ligar essa bola na Terra, né? Pronto, o cara pode dizer assim, ó. Considere que a Terra tem uma carga zero. Ninguém nem fala, fica subentendido. E você tem uma esfera condutora de raio. E aí, professor, diz aí o raio. Uma esfera condutora de raio 10 centímetros
que estava eletrizada com uma carga de menos tanto. Pronto, inventa aí uma carga dela. Ah, é a carga menos tanto. Pronto. E aí, Renato? Pronto, uma carga de menos 20 microcoulombs. Pronto. E aí eu vou ligar essa bola à Terra. Determine a carga final de cada um. O que, que nós sabemos? Qual é a carga total do sistema? Some. Zero com menos 20. Total, menos 20. Oê, a carga total do sistema é menos 20. E essa carga vai se dividir como? Proporcionalmente ao raio. O que, que o senhor está rindo? Olha aí. O raio da Terra é 6.400 quilômetros. Tá. O raio da bolinha é 10 centímetros. Se no final a carga se divide proporcionalmente ao raio, esse raio da Terra, ele é quantas vezes maior do que o raio da bola? Tu pensa que é só fazer 6.400 dividido por 10? Não é não? Não, é muito pior. Porque, na verdade, eu teria que passar tudo para metro. Ixi, Maria! É, ó, só para tu ter noção, se eu passasse esses 6.400 quilômetros para metro, ele dá isso daqui. Se eu pegar 10 centímetros e eu passar para metro, aí dá isso daqui. E quando eu divido todo mundo em metro, dá 6,4 vezes 10 à sétima. Arredonda, professor. Bota logo 10 à oitava. 10 à oitava. Meu amigo, o raio da Terra é quantas vezes maior do que o raio da bolinha? Um zilhão de vezes maior. É muito maior do que o raio da bolinha. Então, como o raio da bola é muito maior do que o raio da bolinha, a carga vai se dividir proporcionalmente ao raio. Como a carga da bola é muito maior do que a carga da, né, o raio da bolinha, então no final a carga da Terra tem que ser muito maior do que a carga da bolinha. No final das contas, pessoal, por causa dessa disparidade entre os raios, a carga, 99,99999% da carga total vai ficar na Terra. E 0,000001% vai ficar na bola. Essa carga que fica na bola é tão pequena que a gente diz que é zero. Ah, é por isso que a gente fala que no final a bola vai descarregar, entendeu? É porque o raio da Terra é muito maior, amigo, do que o raio das bolinhas do dia a dia. Então é por isso que você já ouviu falar o seguinte, Renato, se eu tiver uma bola eletrizada, tá, e eu ligar essa bola à Terra, eu já ouvi dizer, professor, que ela vai ficar neutra, é? Ela vai ficar neutra. Claro, eu tô supondo que é uma bola que tá sozinha, ela não tá sofrendo indução, não tem nenhum bastão pertinho dela, depois a gente vai falar quando tá sofrendo indução, certo? Tá, Renato Brito, aí, pronto. Se a bola negativa for ligada à Terra, aí a gente usa esse símbolo, né, ó. Bola negativa ligada à Terra. Pronto, bola negativa ligada à Terra. Aí, tu já sabe que no final a carga dela vai ser o quê? Zero. Qual é a explicação, professor, para ela ficar no final com uma carga zero? É porque ela ganhou ou perdeu elétrons para a Terra? Claro que ela perdeu elétrons para a Terra. Esses elétrons que estavam em excesso desceram para a Terra e no final ela ficou neutra. Ou seja, agora ela tem 1.000 prótons e 1.000 elétrons. Por isso que no final ela está neutra. Todo o excesso passou para a Terra. Mas, professor, mas e se ela fosse positiva, hein? Não tem problema. Vamos supor que essa bola, professor, é positiva. Isso. Quando eu ligar a bola positiva na Terra, ela vai ficar neutra também? Vai. Só que agora, para ela ficar neutra, tu sabe que, na verdade, vão é subir elétrons, né, da Terra para essa bola. Cada elétron que sobe, ó, vai neutralizar uma falta de elétron. E no final, ela vai ficar neutra, né? Por isso que fala que quando liga a Terra, o corpo que é ligado à Terra, se ele não tiver sofrendo indução, se não tiver ninguém perto dele, ele vai ficar neutro. É, ele vai ficar neutro, né? Isso. Entendeu? Pois é, Rubens Salles.
É isso que eu tentei lhe falar. Na verdade, não é tão simples assim, não, entendeu? Né? Não é simples assim, não. Até porque essa corrente, na verdade, ela não é constante. Infelizmente, parece que é muito fácil, né? Mas na verdade, não é muito fácil, entendeu? Existe campo elétrico no fio até o equilíbrio, certo? Sim, com certeza. Enquanto supondo que esse fio tem resistência elétrica, né? Supondo que o fio tem resistência elétrica, né? Então haverá, né, campo elétrico no fio enquanto tiver passagem de corrente por dentro dele. É verdade. Bom, então isso daí foi o contato com a Terra, né? Então isso aí foi o finalzinho. Bom, tinha uma pergunta, né? É mais ou menos isso. Tinha uma pergunta feita pelo André. Deixa eu subir aqui, André, para lembrar da sua pergunta. O que que acontece se eu ligar um corpo, se eu encostar um corpo isolante com um metal? O que que acontece? Vamos lá. Então, o André tinha perguntado o seguinte: o que que acontece se eu ligar um corpo isolante com um metal? Bom, André, você já sabe que metal não tem nada, isolante não tem nada a ver com equilíbrio eletrostático, né? Isolante não tem nada a ver. Então, o que vai acontecer, André, é simplesmente o seguinte, ó. Se eu tiver essa bola negativa, né? Essa bola negativa de metal. Tá. E aí eu tenho aqui uma borracha. Ah, tá. Eu tenho aqui uma borracha e eu vou, professor. Eu vou pegar essa borracha e eu vou encostar nessa bola de metal. O que que vai acontecer? Você se lembra que a borracha, para os elétrons, é como se ela fosse areia movediça? Ah, eu me lembro. Tu se lembra? Que a borracha, pelo fato de ela ser isolante, se ela receber elétrons, por exemplo, nessa região aqui, ó. Esses elétrons não se espalham, não, professor, na borracha? Não, exatamente porque a borracha ela é isolante. Então a carga que ela recebe, ela não se espalha. Não, né? Não se espalha. Se ela fosse de metal, se espalharia. Mas exatamente por ser isolante, por não ter aquele mar de elétrons que os metais têm, a carga dela não se espalha. Então na hora que eu pegar essa borracha, ó, André. Faz de conta que essa borracha, ó, é o apagador aqui, ó. Na hora que eu encostar aqui do lado, né? Somente na área do contato, ó. Ah, tá. Somente na região do contato, alguns elétrons vão ficar na borracha. Aonde? Só na regiãozinha do contato, ó. Tim. Professor, mas a área de contato é muito pequena. Pronto. É exatamente isso que você falou. Se eu encostar aqui, esperar um pedacinho e separar, pronto, o que vai acontecer é que a carga da bola de metal vai ficar praticamente a mesma, exceto por aquele farelozinho que ela perdeu, que ficou retida lá na superfície da borracha, mas que não vai sair dali, ó. Fala, professor, eu estou desapontado. É exatamente como se eu pegasse um prato e encostasse numa bola de doce de leite. Peguei o prato, encostei no doce de leite, vai só ficar melado aqui. Pronto, quando eu separar, ficou melado aqui de doce de leite. E professor, me dá um pouquinho, peraí. Bom, viu? Bem docinho, né? Ora, tu é doido, mancho. Só gosto de um docinho, né, professor? Ora, se não, né? Valeu! Pois é. E aí? Pronto. E aí, people? É esse negócio aí, né? Bom, eu gostaria de agradecer a presença de todos. Porque eu tinha que gravar essa aula com
ou sem a presença de vocês. Mas claro que com a presença de vocês, né? Fica bem mais estimulante, né? E aí eu ajudo vocês, né? Eu divirto vocês, né? Os colegas professores já sabiam de tudo isso, mas a gente vai sempre reciclando, né? E os alunos que estão aí também estão aprendendo. Na verdade, é uma sinergia, né? Né? Todo mundo aqui, é muito legal, né? Então, eu estou agradecendo porque vocês facilitaram, né? Essa minha gravação dessa aula. É, né? É. Se não, filho, o caba tinha que, né? Dar essa aula. Dar uma aula dessa, olhando para a câmera, sem ter ninguém, aí é muito sem graça, né? E além do mais, se eu cometer um erro na lousa, alguém avisa. Professor, o senhor errou ali o sinal, né? Eu não sei se vocês estão acostumados a gravar aula, mas quando você grava aula sozinho com a câmera, se você errar um sinal, ninguém vai lhe avisar, porque a câmera não fala, né? E aí tu vai perceber um mês que tu cometeu um erro e tu vai ter que gravar tudo de novo, porque ninguém te avisou, né? É, né? E aí, desse jeito, não, ó. Desse jeito, com certeza, alguém iria falar alguma coisa, né? É, né? Desse jeito, alguém iria avisar, né? E ainda bem que amanhã é segunda-feira, né, pessoal? Aqui em Fortaleza, pelo menos, né? Eu tinha aula para dar numa grande escola aqui, né? Professor, na neutralização por indução, o lado onde se conecta o fio ao terra importa? Não, não importa. Eu posso ligar em qualquer lugar. Porque todos os pontos do metal vão ter o mesmo potencial elétrico. 100 volts, 100 volts, 100 volts, 100 volts, 100 volts. E a terra tem zero. Então, se eu ligar 100 volts a esse zero, ou se eu ligar, né, ó. Não faz diferença, não? Faz não. Deixa eu explicar a dúvida do meu aluno ali, ó, do meu querido rapaz, eu esqueci o nome dele. Professor, isso aqui eu não falei na aula de hoje, não. Isso aqui é para um outro momento, mas só para explicar para ele. Quando está acontecendo a indução, professor, aí o que acontece, né? Que essa bola ficou menos de um lado e mais do outro e eu quero ligar essa bola à terra. Cara, ainda que ela esteja sofrendo indução, o potencial elétrico, ou seja, o tanto de volts é o mesmo potencial elétrico em qualquer ponto dela. Se aqui tiver mais 10 volts, aqui vai ter mais 10 volts, aqui vai ter mais 10 volts. Lá dentro também, mais 10 volts. É a condição de equilíbrio eletrostático. Ela vai ter o mesmo potencial elétrico em qualquer ponto dela e o campo elétrico dentro dela, por causa disso, é zero. É mesmo, é, ó. É, ela tá sofrendo indução. De um lado tá negativo, tá. Do outro lado tá positivo, tá. Mas o potencial elétrico é o mesmo em todos os pontos dela. Aí eu te pergunto, essa bola em qualquer ponto tem um potencial elétrico de 10 volts. A Terra tem um potencial de zero. O que que motiva? O que que motiva o deslocamento de elétrons? A DDP, né? A DDP. Tu acha que a DDP vai ser maior se eu ligar qual? Esse 10 a esse zero? Ou se eu ligar esse 10 volts a esse zero? Ou se eu ligar esse 10 volts a esse zero? Ou se eu ligar esse 10 volts a esse zero? Professor, não faz a menor diferença? Não faz a menor diferença. Porque sempre vai ser o quê? 10 menos zero. 10 menos zero. 10... É, sempre é 10 menos zero. Então, qualquer ponto que eu ligar, o efeito vai ser o mesmo. E por acaso, qual vai ser o efeito? Já que o senhor já está aí, né? Fale logo aí, professor, logo esse finalzinho, que o senhor já está aí mesmo. Pronto, o efeito vai ser o seguinte, ó. Vou ligar logo do lado de cá, porque está mais fácil o desenho, ó. Quando você ligar essa bola à terra, a terra tem um potencial 0 volt e é fixo, né? Os elétrons, eles espontaneamente buscam potenciais maiores. Então, como mais 10, ó, é maior do que zero, os elétrons espontaneamente buscam potencial maior porque ele tem carga negativa. Os elétrons vão subindo. À medida que os elétrons vão subindo, esse potencial da bola, que era mais 10 volts, com a chegada dos elétrons, ele vai diminuindo, mais 9 volts. E mais elétrons estão chegando. Os elétrons que estão chegando estão neutralizando essa carga, ó. Aí é, e o potencial da bola está diminuindo. E mais elétrons estão chegando.
e o potencial da bola está diminuindo. Quando chegar o momento em que o potencial da bola fica zero, Renato Brito, quando o potencial da bola diminuir tanto que ele ficar zero, aí, pronto, vou te mostrar como é que fica o desenho, ó. Quando o potencial elétrico da bola finalmente ficar zero, aqui está o indutor, certo? Aqui está o induzido, certo? Quando o potencial elétrico da bola ficar igual ao da Terra, ou seja, zero, aí cessa a subida de elétrons? É, os elétrons não querem mais subir, porque agora não tem mais diferença de potencial. A Terra está com zero e a bola está com zero. Portanto, a bola já estará em equilíbrio eletrostático com a Terra. E com isso, aquela carga positiva sumiu, né? O que vai restar aqui, Renato Brito, é só essa carga induzida. É. Professor, como é que eu faço para calcular essa carga induzida, hein? Perceba que a bola aterrada, sem a presença de um bastão, no final a carga dela é zero e o potencial dela vai ser zero. Porque aqui ela está sozinha, né? Não tem o bastão. Carga zero, potencial zero. Na presença do bastão, a bola aterrada, ela tem potencial zero, ó. Tá, mas a carga dela não é zero. E quanto é que é essa carga dela? Vamos calcular? Qual é a carga induzida que eu vou ter na bola aterrada? Mesmo que ela tenha potencial zero, a carga dela não é zero por causa do indutor. E quanto é que é essa carga dela? Vamos lá. Seguinte, ó. Vamos dizer que a distância do indutor até o centro vale quanto? D. Então, o potencial elétrico da esfera aterrada, tá, é o potencial do centro dela. O potencial elétrico da esfera aterrada é só tu dizer, cara, que ele é a soma dos potenciais, ó, que todo mundo produz no centro dela. Qual é o potencial que o indutor produz lá no centro? Pronto, mais KQ sobre D, ó. Mais KQ sobre a distância até o centro, ó. Qual é o potencial que essa orelha negativa produz lá no centro? Ela está a que distância do centro? O raio. É mesmo, né? É. Mas o potencial que aquela carga negativa produz lá no centro, ó, K menos Q. E aí é aquilo que eu te perguntei, ó. Essa carga induzida está a que distância do centro, hein? O raio, ó. O raio, ó. Ah, tá. E essa soma tem que dar quanto? E essa soma tem que dar zero, ó. Isso aqui a gente só fala em turma aí, tá? Essa soma tem que dar zero. Então, para essa soma dar zero, ó, pronto. Corta o K, acha o valor de Qzinho. Ei, por que a soma tem que dar zero? Porque a bola tá aterrada, ó. Ela tá em equilíbrio eletrostático com a Terra, ó. Pronto, aí quando tu passa para um lado, passa para o outro, tu vai descobrir que essa carga induzida, ela vai ser a carga do indutor vezes o quê? Vezes R sobre D. Qzinho é quem? A carga induzida. E como você percebe que a distância D é sempre maior do que o raio? É, a carga induzida, ela é sempre menor do que a carga indutora, que é a característica da indução parcial, né? Ah, e a indução parcial, a carga induzida é sempre menor do que a carga indutora. É. Caraca, mas que massa! É. E uma outra coisa interessante é o seguinte, ó. Renato Brito, me diz uma coisa.
Se essa bola está aterrada, o que que acontece quando eu aproximo ou eu afasto o indutor dela enquanto ela está aterrada? O que que acontece com o potencial elétrico da bola, se estando aterrada, eu posso aproximar ou afastar o indutor? Eu posso mudar essa distância? Olha, quando você aproxima o indutor, tá? Essa distância vai diminuindo, né? Sim. Só que quando você aproxima o indutor, normalmente era para o potencial da bola crescer, porque o indutor é positivo. Quanto mais próximo o indutor positivo tivesse da bola, o potencial dela deveria subir. Mas o potencial dela não consegue subir porque ela está aterrada. Então, o potencial dela tem que dar zero. Então, como é que eu vou compensar, professor, o fato de que a distância está diminuindo? A carga induzida ali, ó, o módulo dela tem que crescer. Mentira! Mais elétrons vão entrar nessa bola quando eu vou aproximando, ó. Ah, safado! Quando eu aproximo essa bola, né, ó? Ah, a carga induzida em módulo vai aumentando, mas a soma não vai mudar. O potencial da bola aterrada vai ser zero o tempo inteiro, ó. Então, professor, tanto faz eu aproximar como afastar. Se ela estiver aterrada, essa soma não pode mudar. Então, se você mexer na distância, vai ser compensado pela mudança da carga induzida, tá? Mas essa soma vai ser zero o tempo inteiro, entendeu? Essa soma vai ser zero o tempo inteiro. Cabrito, mas me diga uma coisa, cabrito. E se ela não tivesse aterrada? Ah, brother. Se ela não tivesse aterrada, aí quando eu aproximo a bola positiva, né? Aí o potencial da bola muda. Se ela não tiver aterrada, essa soma aqui não é obrigada a dar zero. É não, né? Se ela não tiver aterrada, quando eu aproximo o indutor positivo, positivo. Se eu aproximar o indutor positivo, o potencial dela... Se eu aproximar o indutor positivo, o potencial dela aumenta. Se eu afastar o indutor positivo, o potencial dela diminui. Potencial aumenta, potencial diminui. Potencial aumenta, potencial diminui. É, se eu aproximar, né? Ah, tá. Tá entendendo? O que diabo é isso aqui, professor? O indutor. Ah, o indutor. E aqui é a bola. Se eu aproximar o indutor positivo, o potencial da bola aumenta. Se eu afastar o indutor positivo, o potencial diminui. Agora, se o indutor for negativo, se eu aproximar o indutor negativo, o potencial dela diminui. Se eu afastar o indutor negativo, o potencial dela aumenta. Isso é se ela não tiver aterrada. É mesmo, né? É. Isso é se ela vai gerar uma corrente. Vai gerar uma corrente. Inclusive, Ricardo, tem nos livros indianos. Ele dá a velocidade com que essa carga está se aproximando e pergunta qual é a corrente que vai passar por ali. E aí? Aí deve ter uma derivadazinha lá pelo meio, né, e tal. Vai ter corrente, vai. Vai ter corrente, ó. Renato Brito. Olha, para quem não sabe, Thiago, no meu curso tem esses detalhes e outros mais, entende? É sério mesmo? É. Tem gente que quando vai fazer o meu curso fala assim, eu acho que é para Enem, né? E quando a pessoa assiste, a pessoa fica assim, meu Deus do céu, ele falou tudo isso. Pois é, entendeu? É, né? Ó, tem uma live minha gratuita que tá aqui no YouTube, ó.
Na verdade, é a minha aula, é um pedaço da aula. Esse link que eu botei agora no YouTube, ele é cheio de raridades. Cheio de coisas dessas, ó, que professor só fala em turma ITA quando fala. Não tem em livro facilmente. É difícil de alguém explicar. É difícil de alguém entender. Eu acabei de colocar uma playlist aí que o nome dela já está escrito assim, ó. Raridades. É? Tá cheio de raridades lá, entendeu? Mas eu acho que vale a pena a pessoa fazer o meu curso de física. Tem professores de física que fazem o meu curso para reciclar ou então para ver como é que eu explico, né? Para aprimorar, digamos assim, né? E muitos alunos fazem o curso de física, né? É. Perde sim, André. Perde. O metal, a borracha, pode? Pode. Bastava que aquela bola tivesse positiva. Se aquela bola tivesse positiva, quando eu encostasse o metal na bola positiva, o metal iria perder elétrons para a bola positiva somente na região do contato. Aí, a borracha iria perder elétrons para a bola positiva somente na região do contato. E a borracha ficaria positiva só nessa região. Ó. Então, ela pode perder elétrons? Pode, bastava que a bola fosse positiva, né? Rubens Salles, pois essa explicação e muitas outras tem lá no curso de física, cara. Tem muitas raridades, muitas, muitas. Aliás, a minha especialidade é falar coisas que não tem nos livros, ou então eu falo de um jeito que os livros não falaram, né? Então, é uma coisa que vale a pena. Além de que é um investimento baixíssimo. Olha, para quem não conhece, olha... Esse daqui, ó, é o meu curso de circuitos elétricos para IMITA. É. O meu curso eu não consigo. Ridículo. Ó, tem muitas coisas legais que às vezes, né, eu tenho que divulgar porque a pessoa não conhece, né, ó. Né? Eu divulgo para ajudar vocês, porque às vezes a pessoa não conhece. Né? Eu divulgo para ajudar vocês, porque às vezes a pessoa não conhece. E ela fica assim, pô, Renato, como é que eu ia saber, cara, que isso daí existe, se tu nunca falou, né? Pois pronto, ó. Vou falar aqui para você saber, ó. Por exemplo, esse curso aqui, ó. É o meu curso de circuitos elétricos, cara. Não, Fortaleza não é só presencial, não. Fortaleza tem online também, cara. Faz é tempo, já faz mais de um ano. Ó, nesse link que eu botei aí, não sei se o link funciona. O link funciona, não, mano? Eu tenho que botar HTTP, é? www, é? Tchau, é isso, mano. É um saco, né? Eu acho que tem que botar o www. Pronto, eu acho que agora dá certo, ó. Será que dá certo? Ou será que eu tenho que botar HTTPS? Será, hein? Sei lá. HTTPS. Dois pontos. Ah, agora deu, mano. Porra, mano, que luta, hein? Por exemplo, esse meu curso de circuitos elétricos aí, cara, se o cara faz um curso desse, ele aprende em 15 dias o que eu aprendi em 45 anos, entendeu? É, né, mano? É. Ele aprende em 15 dias o que eu aprendi em 45 anos. É muito bizurado, cara. Por exemplo, o meu curso de lei de Gauss do campo elétrico sem cálculo. Cadê, professor? Isso aí eu já ouvi falar. Pronto.
o meu curso de lei de Gauss. Ah, não, Letícia, é porque... Não é isso, não. É porque, antigamente, em Fortaleza, as aulas online não eram vendidas, mas já faz um ano que elas são vendidas. É porque, antigamente, tinha um bloqueio geográfico para Fortaleza, entendeu? Pronto, ó. Esse link que eu botei agora aí, ó, é o curso de lei de Gauss do campo elétrico, ó. Sem cálculo. Professor, mas eu queria o curso de física todo, a física todinha, onde é que tem? Pronto. O curso de física todinho, ó. Eu preguei hoje aqui o link, né? Foi, né? Foi. A física tá toda gravada. A eletrostática, porque eu sou tarado por eletrostática, né? É, eu já percebi, é. O curso de eletrostática que tá aqui gravado, meu amigo, é um negócio, né, completérrimo. Eu falo um milhão de coisas. Cadê? Tá aqui, ó. Nesse link, ó. Nesse link aí, né, olha. É. Ah, tá, né, olha. Entendeu? Então é isso, galera. Ó, tem um pessoal que queria. Manuel, V int é igual a V sup, não deveria ser constante com o raio? Eu não estou entendendo sua pergunta. Manuel Ferreira. Deixa eu ver aqui, Manuel, sua pergunta. Deixa eu ver se ele perguntou alguma coisa antes. O V int é igual ao potencial interno. V, o potencial dentro é igual ao potencial da superfície? É, o potencial dentro. Esse valor que eu estou calculando aqui, ó. Esse valor que eu estou calculando bem aqui assim, ó. É o potencial do centro até a casca. Esse valor é o potencial do centro até a casca. Né? Ou seja, é o seguinte, ó. Renato Brito, como é que eu faço para calcular, né? Isso é outra coisa que tem nessa live que eu botei aí, ó, na live das raridades. Como é que eu calculo o potencial elétrico de uma bola de raio R, né, ó, que tem uma carga Q, que ao redor dela tem um indutor Q1 a uma distância D1, um indutor Q2 a uma distância D2, e a própria bola tem uma carga Q e raio R. Pronto. Como é que eu calculo o potencial elétrico dessa esfera? Pronto. É a soma dos potenciais, ó. É a soma dos potenciais, ó, que cada indutor produz no centro dela, KQ1 sobre D1 mais KQ2. Se tivesse vários indutores, era só somar todos. Mais o potencial que a própria carga dela produz lá no centro dela. Qual é o potencial que a própria carga dela produz? Vamos supor que ela tem carga Q, pronto. E ela tem raio R, pronto. Então, o potencial da bola é a soma dos potenciais que todos os indutores produzem, né? Todos os indutores produzem lá no centro dela, mais o potencial que a própria carga dela produz no centro. Tá, mas esse potencial aqui, professor, é de qual ponto da bola? Qualquer ponto, do centro até a casca. Qualquer ponto do centro até a casca, o potencial dela vai ter esse valor. Professor, se eu fizer essa conta aqui, der 100 volts, então o potencial aqui é 100 volts, 100 volts, 100 volts, 100 volts, 100 volts, 100 volts, em qualquer ponto lá dentro, o potencial é esse valor que está dando aqui. Até porque lá dentro não tem campo, então se lá dentro não tem campo, o potencial é constante. Professor, mas lá fora tem campo. Aí lá fora o potencial vai diminuindo a favor do campo, né? Mas lá dentro não tem campo, então lá dentro o potencial é constante, né? E aí, Manuel, tu entendeu? Aquele cálculo que eu falei, calculou o potencial em qualquer ponto da bola, né? É, né? É, calculou o potencial em qualquer ponto da bola. Ah, eu tirei o microfone, né? É porque eu ia sair aqui. Deixa eu ver se o Manuel... Vocês querem? Conseguiu ouvir, Ricardo, sem o microfone, não?
Conseguiu ouvir? Eu falei que o potencial da bola, se eu colocar um indutor Q1 a uma distância D1, um indutor Q2 a uma distância Q2, e a própria bola tem uma carga Q e um raio R, qual é o potencial elétrico da bola? É a soma dos potenciais que cada indutor produz no centro dela, podem ser quantos forem, mais o potencial que a própria carga dela produz no centro dela. Por isso que a carga dela, eu uso o raio embaixo, ó. Essa expressão calcula o potencial em qual ponto? Em qualquer ponto, do centro até a casca. Do centro até a casca, o potencial é constante e vale o resultado dessa conta. Claro, porque lá dentro não tem campo. Dentro dessa bola metálica, o campo é zero, então o potencial lá dentro é constante. Renato Brito, se lá fora tem campo elétrico, aí o potencial elétrico diminui a favor do campo. Como lá dentro não tem campo, lá dentro o potencial elétrico é constante, né? É, fica bem melhor, né? Valeu? Manda o print aí, ó. Manda o print. Bom, alguns curiosos queriam ver a minha... Nesses cálculos, a gente tem que supor que o sistema é isolado de qualquer outra carga. Tá aqui cheio de carga, ó. Aqui tem essa carga, ó. Ela está atrapalhando o isolamento, ela é indutor. Então, eu estou levando exatamente o efeito da indução em consideração aqui, né? Vamos lá. Renato Brito, me mostre sua biblioteca. Quero ver seus livros. Rapaz! Vou quebrar o galho, hein? Vou mostrar meu livro, hein? Rapidinho, rapidinho. Vamos lá. Olha aí. Vou virar essa câmera, hein, professor? Pelo amor de Deus. Tô tentando. Meu. Pessoal, a moça daqui de casa, um dia... Ela chegou e perguntou assim para minha mãe: então, socorro, eu quero fazer um trabalho sobre folclore. A senhora acredita, professor, que o professor Renato Brito não tem um livro sobre folclore? Eu disse, mas rapaz... Aí a mamãe foi dar corda. Pois não é, fulana? Como é que ele não tem um livro sobre folclore? Ora, mamãe, para que eu vou ter livro? Mas a mãe deu corda nela, né? E aí? Aí, é livro indiano, de todo jeito, aqui, ó. Por falar nela, ó. Quem é essa senhora simpática? Mamãe. E aí, ó, livro peruano, não sei o quê, ó. Olha esse rapaz aqui simpático, né? Isso, ó. Fica tranquilo, né? Ah, é? Ah, tá. Ok, pessoal. Pensei que ela não queria que eu mostrasse, ó. Esse gordinho aí é, sou eu, mano. Aí, o rapaz galã aí de terno aqui, ó. Isso. E aí, filho? Claro que é aquela bagunça, né, ó? E outra coisa que não falta aqui é a coruja, ó. Ixi, Maria, mano. Eu quero, hein? E tem livro embaixo ali, pessoal, naquela porta ali. É. Bom, matei a curiosidade de vocês. Mas agora o gordinho tem que jantar, né? É, né? É. Vamos jantar, viu, meu filho? Valeu. Deixa eu ver como é que tá aqui. Então, vamos jantar. Tudo bem que amanhã é feriado, né? Valeu, meu povo. Bom, então, de novo, eu agradeço aí bastante. Tá bom? Pela audiência de vocês. Né? Muito obrigado aí todos que acompanharam, viu? E aí, porque com vocês fica muito mais fácil de gravar essa aula, né? E se você não tivesse aí, eu teria que ter falado isso tudinho, olhando para uma câmera, né? Olhando para uma câmera sem ninguém, né? Olhando para uma câmera sem ninguém. Valeu? Pois valeu, meu filho. Muito obrigado aí, agradeço aí a todos, o Gustavo, o Manuel... O Gustavo, o
O Ricardo Baixo de Sobral, o pessoal do Rio de Janeiro, o Sandenberg, a Letícia, Ítalo, Fábio, né, ó? Agradeço aí, moçada. Vocês facilitaram, né? O trabalho, viu? Tranquilo? Olha que bonitinho, ó, essa miniatura, ó. Ó. Ai, que legal, né? Isso. Professor, dei valor. É, esse negócio de enantiomorfismo não é muito fácil, não. Mas olha aí, que legalzinho, ó. Ah, é a máquina de costura. Valeu! Tchau, pessoal! Não é tu não, sou eu. A câmera tá virada ao contrário. Pronto, meu bem.